Olá, pessoal! Eu cheguei atrasado hoje. Diz aí, Isabela, Daniel, Isabeli e Meriane. Vocês estão me ouvindo bem? Que às vezes eu esqueço de ligar o microfone. Ok. Estou aguardando. Deve ter tudo certo. Olá, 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 Isabela, Isabeli, Meriane e Daniel. Boa tarde. Estão me ouvindo bem? Arthur? Mariane? Ah, sim, tá, obrigado. Mariane respondeu. Está me ouvindo bem? Ah, que bom. Estou, estou. Sim, Daniel, Rocha, obrigado. Boa tarde. Isso. Pois é, espero que estejam estudando muito mais do que estão vendo aqui, né? Nesse canal. Muita coisa para estudar até o dia 19 de setembro, né? Sim, Isabelle respondeu também, estão ouvindo bem. Dudinha Oliveira, oiê! Mãe Top Game, boa tarde, professor, boa tarde. Mãe Top Game. Flávio Maciel, boa tarde. Isabela Moreira respondeu, Dudinha. Flávio, Maciel, sim, estamos ouvindo bem. Ok, que bom, que bom. Deixa o microfone bem pertinho aqui para pegar o som direitinho, né? Bem, vamos esperar mais alguns coleguinhas chegarem. Vou até colocar um aviso de novo lá no Telegram. Estamos no ar com mais uma aula, ou live aula, né, pessoal? Live aula, live aula. Em www.youtube.com/oficial. Avisei. Estávamos, eu sempre me atrapalho. Estamos aqui. Ah, sim, mas eu fiz por aqui. Muito bem. Cadê o. Como que era o. Kepler? Johann Kepler não apareceu ainda. Estava aqui na aula passada. Johannes Kepler. Daiana Alexandre de Menezes. Boa tarde. Estão ouvindo bem. Pessoal, enquanto os coleguinhas não chegam, digam aí para mim, por favor, de que cidade e estado vocês estão nos acompanhando aqui. Pedro, boa tarde. Natália Santos, boa tarde. Coraçãozinho, que gentileza. Flávio Maciel, como entra no grupo do Telegram? É só para professor. Aí para o professor a gente manda, né? As instruções de como entrar. Mas é só para dar aviso sobre a Oba, não se dá aula lá no Telegram, não. A aula é aqui. Josué Elisama. Boa tarde, boa tarde. Medalhei! Quem será que está ali no Medalhei Aulas Olímpicas? Será o Renan? Será o Henrique? Nenhum dos dois, né? Avisa aí. Capivari é a mãe do Top Game, São Paulo. É, já passei por ali, Capivari. Rio Claro, passo na porta indo para São Carlos. Clube de Astronomia Observacional Spectrum, é o Jorge Luiz, Guarajuba, Bahia. Muito bem. Clube de Astronomia Observacional Spectrum. Solidão, Pernambuco, é a Meiriane de Solidão. Isabela Moreira, de Curitiba, Paraná. Pedro, de Piripiri, do Piauí.
Mas é muito pira esse piripiri, né, o Pedro? Do Piauí, ainda por cima. Josué, estou aqui em Calcaia. É, ele está falando, eu não estou aqui no Rio de Janeiro. 36, ah, só 36 pessoas nos acompanhando. É, acho que não gostaram das últimas aulas. Ah, tá fácil demais, né? Leandro, eu sou o Pardal, salve Canali, falando de Vila Velha, Espírito Santo. Muito bem. Guarujá, é o Mário Luiz, né? Henrique Soares, medalhei. É o Henrique Soares. Medalhei, é isso? Onde é? Olimpíada Nacional de Energia, é isso? Laura Cordeiro, São Carlos. Ah, tá vendo? Tem duas irmãs, agora em São Carlos. É, faz tempo que eu não vou lá, por causa da Covid, né? Leandro Smith, sou de Cerro Largo, Rio Grande do Sul. Muito bem, seu Leandro. Isabel, em qual site a gente vai fazer a prova? No mesmo em que fez a prova da UBA, lá do dia 27 e 28 de maio. A professora fez ela presencial. Aguarde que a gente vai dar instruções sobre como acessar a plataforma de provas online da UBA. Sim, mas quem fez a prova virtual, de 27 e 28 de maio, vai ser no mesmo lugar, da mesma forma, usando o mesmo cartão de acesso. Tem tempo ainda, né, pessoal? 19 de maio, Matheus de Lima, Gouveia, tarde, tá certo. Flávio Maciel, Cruzeiro, São Paulo, né? A beirada da Dutra aqui, né? Muito bem, medalhei alto, hein? Henrique, diretamente de Sorocaba. É o Henrique lá. É, ó. Bom lugar aí para aprender bastante coisa também, de várias Olimpíadas. É o medalhei, é. Medalhei. Henrique, Renan e companhia. Muito bom, recomendo. Tamires, boa tarde. Sou de São Lourenço, Minas Gerais. Já estive ali também. 16 horas e 56 minutos. Bem, deixa eu tomar um copinho, um golinho de água no meu copinho bonito que eu comprei. Aonde mesmo? Na loja. Universo Roupa. É, dá para travar aqui para não ficar sujeirinho, entendeu? É. Beber água é muito importante, né? Sim, senhor. Onde estávamos? 59 pessoas acompanhando, só 59, hein? Já não, o pessoal já sabe tudo isso, né? Vinícius Batista, boa tarde. Samira, Mansur, Belo Horizonte, oh, legal, Belo Horizonte está aí também. Amara Ruana, César de Macedo, boa tarde. Cláudio Andrade, boa tarde. Conselheiro Lafayette, Minas Gerais. Sim, Conselheiro Lafayette, acho que eu fui uma vez. De turismo, né? Faz muito tempo. Matheus Lima, quem passou na primeira fase da ONCE? Como assim, homem? Não sei, cara, não sei. Está perguntando aí, né? É, o pessoal está perguntando se você quer saber o ONC ou não. ONC, Olimpíada Nacional de Ciências, que também é de astronomia, né? Que mais? Thaís Fonseca, boa tarde, professor. Somos da Escola Fernando Correia, de Três Lagoas. Já estive lá também. Paciência. Bom, pessoal, eu passei para todo lado. De vez em quando, né? Sim, Três Lagoas. Três Corações, já só passei. Mas Três Lagoas, fui lá passear. Muitas cavernas legais ali perto e tal, né? Cadê mais? Cadê mais? Josué, agora você vai ser o rei do mar. Não, eu só estou dando exemplo. Estou dando exemplo para vocês, porque vocês precisam também beber muita água. Nosso corpo, a maior parte é água, né? A lubrificação é com água. Sim, seu xixi está amarelo é porque está faltando água aí no seu corpo, hein? Teresina, Piauí, é a Thalita. Epa, muito bem.
Resende, Rio de Janeiro, é o Rafael Sanches. E quem chegou atrasado, estou avisando. Eu perguntei para os coleguinhas de escreverem de que cidade estão nos assistindo. Já prepararam aí o caderninho, lápis, caneta, papel, calculadora? Tem? Que bom. Guilherme Mocelin. Oh, bom dia. Ah, boa tarde. Boa tarde, Guilherme. Boa tarde. Juliana Mendes. Oi, professor. Dois coraçõezinhos para você também. Eduardo dos Santos. Bom dia. Boa tarde. Marcos Matheus Schultz. Campo Largo, Paraná. Campo Largo. Não passei lá. Guilherme Mocelin, Manaus, Amazonas. É, já estive lá. Também passei. Mais trabalho. Indaiatuba, parente. Então já fui lá. É, o Gabriel Kenzo, Indaiatuba. Boa tarde. É o Vanessa Medeiros. Prof. Gel. Criciúma. É, não estive lá, não, tá vendo? Tá vendo? Não estive em Criciúma. Mas um dia eu vou lá, né? O cadê? Vanessa, tá? Juiz de Fora, Rafaela. Tem um planetário agora em Juiz de Fora, hein? Grande, fixo. Ainda não fui, não. Alan Souza, eu sou de Bom Jesus da Lapa, na Bahia. Bom Jesus da Lapa. Não fui, não, tá vendo? Não fui. Johan Kepler apareceu! Johan Kepler apareceu aqui de Cascavel. Já fizemos encontro regional de ensino de astronomia em Cascavel. Ou não foi? Acho que não foi Cascavel. Ah, já nem lembro, mas faz tanto tempo. 17 horas aqui no canal da UBA e da Move Fog. Claro, Praia de Brasília, bem entendido. 17 horas, né? E assim sendo, agradecemos às 104, né? 143 pessoas que estão nos acompanhando. E 57 já na confiança. Já deram o like. Isso, 58. É bom lembrar um pouquinho, pessoal. Né? É disso. Né? Tudo bem, pode dar o like no final, né? Antes de ir embora, tá? Ou dislike se não gostou também, não tem problema, né? Vanessa, ficaremos honrados, professor, receber em crise uma. Olha aí, deixa passar a pandemia, hein? Voltar a andar pelo Brasil, fazendo encontros regionais de ensino e astronomia. Sim. Juliana Mendes, da professor, eu sou medalhista 2020, graças ao seu incentivo. Olha, fico feliz em saber, Juliana. Tá bom? Isso, conselheiro Lafayette, canal de vem. Até posso ir, entregar medalhas aí, legal, né? Bom, João Ieru Davila Albuquerque, boa tarde para o seu canal de Pacatuba. Pacatuba, Ceará, não tive em Pacatuba, Ceará. 120 pessoas agora nos aguardando para começar finalmente. Eu já falei que era 17 horas e agora são 17 horas e 2 minutos, né? Guilherme de Chapos atrasou dos aqui. Sim, estava em 104, agora pouco, quando eu falei que era 17 horas, né? Agora estão 126. Passaram 2 minutos. Entraram 23 pessoas. 2 minutos. Ok, 125, alguém que caiu. 123, caiu 2. Caíram 2. Muito bem, pessoal. Muita coisa para fazermos hoje, mas vou começar relembrando um pouco do que vimos na primeira live aula, que foi no dia 7 de agosto. Na segunda live aula, que foi no dia 14, estou vendo a folhinha lá, 14, sábado passado, né? E hoje, terceira live aula. É mais aula de exercício, né, pessoal? Não estou dando grande ênfase na parte de teoria, né? Até falar um pouquinho de teoria hoje, é. Tá bom? Então, quando vai ser inaugurada a loja? Ô, Juliana, você não está sabendo? Já foi inaugurada a loja Universo Goba. Onde você acha que eu comprei esse lindo copo aqui, com um pedaço aqui do sol? Foi na loja universooba.com.br.
É, inauguramos dia 8. Não, dia 9. 9 de agosto. 9 de agosto. Inauguramos. Sim. E muita gente já foi lá fazer visita e tal. O pessoal deixou elogios aí e tal, né? É, as pessoas até compraram coisas, é. Com copinho, garrafinha, almofadinha. Professores que compraram muitas medalhas para entregarem aos seus alunos, né? Sim, você participou de uma Olimpíada de robótica, de biologia, qualquer uma das 80 que o pessoal aí do Medalhei tem lá no site deles, né? E de repente você não ganhou uma medalha, a sua escola pode comprar uma medalha aqui no, na Universo Oba. Loja universooba.com.br. Ok. Acho que não vai chegar mais ninguém, né? Os interessados já estão aqui desde 15 para 5, né? 134 pessoas nos acompanhando. Matheus de Lima, vou ver, eu sou do grupo. Ah, lá do ABF, né? Sim, então não esqueçam, lá, professor Virgílio, o canal do Astrobiofísica também está. Uma excelente orientação a alunos que estão aqui no processo de seleção, sim, das equipes internacionais, entendeu? Rapadura Cósmica também, sim, acompanha lá o Rapadura Cósmica, né? Sim, tá aí, o ABF, boa tarde, Virgílio. Ele está dizendo que vai comprar, não sei o quê, a loja inteira ele vai comprar. É o Virgílio, do Astrobiofísica. Coloca aí a data da próxima aula, ô Virgílio, pessoal, não se esquecer, entendeu? Eu tenho colocado no Telegram, tem muitos professores avisarem os alunos. Tá bom, 142 pessoas acompanhando, 17,5, vamos parar de enrolar e vamos trabalhar, né? Tá bom, então eu só estava esperando o Virgílio chegar, tá bom? Ok, Murilo Souza, fui convidado para participar das seletivas das internacionais. Mas ano que vem vou para a faculdade. Posso participar mesmo assim? Veja lá a carta convite. Sim. Para participar da Olimpíada Internacional de Astronomia e Astrofísica, você tem que ter terminado esse ano, entendeu? Aliás, no ano que vem, né? E aí, mesmo que você esteja na faculdade, pode participar. Mas só da internacional. A latino-americana, não, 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 tá bom? Ok. A Pamela Nicole. Parece que hoje são 3 horas. Ah, não sei se eu vou aguentar 3 horas, não, Nicole. Nem vocês. Tá bom? Ok, 2 horas. 2 e meia. 2 horas, vamos lá. Então, vou compartilhar com vocês aquele PowerPoint que eu estava usando na aula passada, relembrando um pouquinho que já vimos, né? E usamos nas duas aulas anteriores, usamos algumas unidades astronômicas, algumas unidades usadas em astronomia, como a unidade astronômica, né? Como ano, luz, como parsecs, três unidades de distância, mas não definimos direitinho, pelo menos, né? É, tá? Então, vamos fazer isso também, né? Vamos definir primeiro, direitinho, as unidades de distâncias em astronomia. Tudo bem, você já sabe tudo, né? Mas vamos dar uma revisada, né? Tá bom? Deixa eu parar aqui, senão não paro de ficar lendo aqui os comentários de vocês, né? Tá bom, sou muito gentil, né? 152 pessoas acompanhando. Ah, agora sim, chegou no 150, então agora eu vou começar, tá? E 111 likes. Tudo bem, esse é 112, mas tudo bem, 111. Né? Então, o que temos que fazer? Compartilhando. Vai, peraí. Compartilhando aí, universo. Opa. Ah, sim, não, é só para eu lembrar que. Sim, então, essa live é sobre exercícios. Sobre fluxo, magnitude aparente, magnitude absoluta e módulo de distância, né? Então, sobre essas três coisas já falamos, já fizemos exercício nas 2 aulas passadas, né? Mas a quantidade de exercícios que se pode fazer envolvendo essas grandezas é muito grande, né?
e também porque a gente quer introduzir algumas coisinhas mais hoje. Então, vamos resumindo o que vimos na primeira aula live, ou live aula, não sei. No dia 7 de agosto, definimos luminosidade, definimos fluxo, isso é o que se mede no telescópio, no detector, né? A quantidade de energia que chega por metro quadrado por segundo do seu detector, né? Isso é o fluxo. O fluxo se mede, né? Tá? E acho que falamos sobre constante solar, né? Quanta energia chega por segundo por metro quadrado aqui na superfície da Terra, proveniente do Sol. 1.354 watts. Watts, você sabe, unidade de potência, né? Pois a luminosidade nada mais é do que a potência da estrela, tá? Ou de um outro átomo qualquer, né? E tem luz própria, né? Ou até que reflita a luz de outro átomo, tá? É a potência. No caso do Sol, a energia que chega por segundo por metro quadrado aqui na superfície da Terra, 1.354, isso é conhecido como constante solar, né? Aí na primeira aula, usamos muito essa distância Terra-Sol, que chamamos de unidade astronômica, e que é aproximadamente 150 milhões de quilômetros. Então, isso vimos na primeira aula, fizemos vários exercícios só sobre fluxo. Não envolveu logaritmo nenhum, entendeu? Não falamos sobre magnitude, nada, só sobre fluxo. Primeira aula. Está gravada, está aí no canal da OBA oficial. Tá bom? Estou relembrando aqui, né? Você tem uma fonte sonora, uma fonte luminosa, que está então gerando luz ou energia, né? Ou som. Essa grandeza que ela está emitindo vai se espalhando isotropicamente, igualmente em todas as direções do espaço, né? E, portanto, vai se diluindo, né? Então, se você estiver com um telescópio ali na distante D da fonte luminosa, né, você vai capturar ali um metro quadrado, né, de energia por segundo. Para saber quanta energia a fonte está emitindo, a gente pega o que a gente detectou aqui no metro quadrado e multiplica aí pela área dessa superfície imaginária, né, que tem raio igual à distância entre a fonte e você, né? Aí usei essa figurinha para ilustrar, olha, se você dobrar a distância, aquela mesma energia que passou ali numa unidade de área, né, como vai caindo com o quadrado a distância, porque a área da superfície da esfera vai crescendo com o quadrado da distância, aquela mesma energia, né, agora está diluída numa área 4 vezes maior. Você triplica aquela mesma energia que passou lá, agora está diluída aqui numa área, né, 9 vezes maior. Então, com isso, aquela energia vai sendo diluída à medida que você se afasta da fonte, né? Muito bem. Resumo do que vimos na segunda live, do dia 14/8. Definimos magnitude aparente, o M minúsculo, né, que chamamos de equação de Norman Robert Hobson, né? E, quando comparamos, né, as magnitudes ou os fluxos de dois astros quaisquer, ou de um mesmo astro em instantes diferentes, ou distâncias diferentes, a equação é esta, né? Frisei a questão da sequência dos índices aqui, ó, A, B aqui, A, B aqui. Então, da esquerda para a direita e de cima para baixo. Eu acho que é melhor para a gente guardar a sequência dos índices, né? Da magnitude do astro A e o fluxo do astro A, né? E magnitude do astro B e fluxo do astro B. Então, colocando-se o menos aqui, essa ordem fica da esquerda para a direita e de cima para baixo, né? Em outros lugares, você tira o menos e aí você tem que inverter o que está dentro do logaritmo. Depois, assim, lembrando que no fluxo é ali aquela relação, né? Luminosidade dividido pela área da superfície esférica imaginária, né? Com centro na fonte e raio onde você está. Depois definimos magnitude absoluta,
representada por N maiúsculo, né? Onde se colocam todos os astros imaginariamente à mesma distância de 10 parsecs. E aí a distância que entra ali no fluxo é a mesma no numerador e no denominador. Então cancela o 4π e as magnitudes absolutas relacionam as luminosidades dos dois astros, né? Ou do mesmo astro em instante diferente. Ah, uma estrela teve uma erupção, ela expandiu, ela encolheu, um cometa que está lá longe, agora está perto, um asteroide que está perto, está longe, tem lá Vênus, no periélio, Vênus, uma Félio, entendeu? Então, sempre são as relações aqui. E terminamos definindo o módulo de distância, a diferença entre a magnitude aparente menos a magnitude absoluta. Demonstrei, né? Peguei o M pequeno lá da equação de Pogson, né? Peguei o M maiúsculo da mesma definição de Pogson, né? Mas supondo os átomos a 10 parsecs, é claro. E ao fazer a diferença, a gente chega nessa equação. Eminho menos emão é igual 5 log da distância em parsec menos 5. O professor já não definiu o parsec ainda. É o que nós vamos fazer na aula de hoje, né? Entre outras coisas. Tá bom? Cadê? Continuando, tá? Então, aqui, só relembrando um pouquinho aqui. De repente, tem alunos que estão assistindo pela primeira vez a aula aqui, né? A live. Então, magnitude aparente, como diz o nome, é o que aparenta ser, é o brilho que vemos das estrelas, né? Tal como vemos, claro. Né? Quem fez essa primeira classificação foi Hiparcos, no século II a.C. Então, as estrelas que nasciam primeiro, as mais brilhantes, que chamam de magnitude 1. Depois, meia hora depois, por exemplo, né, você tem mais um conjunto de estrelas, um pouquinho mais fraco, são magnitude 2. Aí passou mais aí 10 minutinhos, nasceram mais estrelas mais fraquinhas, aí Hiparcos. Magnitude 3, magnitude 3. Passou mais um pouquinho, mais estrelas eram visíveis, magnitude 4. Mais um pouquinho de tempo que passou, mais estrelas e permeavam o céu, magnitude 5. E depois, muitas estrelas, mas muito fraquinhas, magnitude 6. E depois não nascia mais nenhuma estrela, porque qualquer um que tivesse, digamos, nascido, eram tão fraquinhas que não dava para ele ver. Então, o impacto classificou as estrelas de 1 a 6, né? Ok? E é claro, aí envolve a própria luminosidade da estrela e a distância dela, mas a gente não sabia distância nenhuma, né, nessa classificação de Hiparcos, né? Então, se você pode ter duas estrelas da mesma luminosidade, amarelo e vermelho aqui, estão na mesma distância. Ok. Sim, mas se você pegar a vermelha e afastar ela, olha como ela vai aparecer, que está aqui no quadradinho cinza do canto superior direito, né? Ou então, você tem uma amarela fraquinha e uma vermelha bem brilhante, digamos assim. Mas essa amarela fraquinha está pertinho de você, né? E aí parece ser igual àquela, digamos, vermelha, que é bem brilhante, está bem longe, né? Então, como envolve a luminosidade e a distância, o que vemos é, nos engana um pouco, né? Por isso que é a magnitude aparente, né? Tá bom? Mas, enfim, Pogson, então, relacionou essa classificação lá do Hiparcos, né, com o fluxo, né, que se mede atualmente. Né? E, então, o que a gente faz em termos de um exercício imaginário, né, para eliminar a questão da distância das estrelas, é supor todas elas a mesma distância. Qual a distância, professor? Qualquer uma, mas a gente preferiu definir como 10. 10, a gente gosta de 10, né? 10 o quê, professor? 10 parsec. Se eu não definiu ainda parsec, eu vou definir. Tá bom? Então, supondo todas as estrelas, imaginariamente, na mesma distância, como a figurinha aí está mostrando, né? Estrelas desde as mais brilhantes até as mais fraquinhas, né? As mais luminosas até as menos luminosas, supondo todas elas na mesma distância, aí sim a gente tem uma ideia das suas magnitudes, né, absolutas. Porque a distância agora é a mesma para todas, né? Tá bom? Então, todas elas estão na mesma distância de padrão.
Está escrito aqui 10 parsecs. Né? Então, o que é a magnitude absoluta? É a magnitude aparente que o astro teria se estivesse a 10 parsecs, que também é igual a 32,7 anos-luz. Professor, o senhor também não definiu o ano-luz direitinho para nós. Vou fazer isso em seguida, tá bom? Então, magnitude absoluta, né? Ok, o que nós vamos ver na terceira aula de hoje? Unidades de distâncias astronômicas. O Virgílio já deu acho que uma aula só sobre isso. Não é, não é, Virgílio? Sim, vocês estão acompanhando lá, né? Vamos falar sobre unidade astronômica, certo? Vamos falar sobre ano-luz. Vamos falar sobre paralaxe, porque precisamos de paralaxe para definir parasec, uma outra unidade de distância. E, se sobrar tempo, vamos fazer exercício, né? Sobre o quê? Magnitude aparente, magnitude absoluta, módulo de distância. Sim, misturando todas as três, né, unidades de distâncias que a gente mencionou acima. Fora quilômetro, é claro, né? Fora quilômetro, nem precisa falar, né? Envolvendo até paralaxe, tá? Então, começando, unidades de distâncias astronômicas. A primeira, fora quilômetro, é claro, né? Mas quilômetro é uma unidade muito pequenininha para a gente usar em astronomia, né? Todas as distâncias são astronômicas, são muito grandes, né? Sempre vão dar números de quilômetros muito grandes, né? Então, os astrônomos, como são assim, um pouquinho preguiçosos, vão mudar a unidade, né? Para uma unidade mais comprida. E aí as distâncias nessa unidade ficam menor. Então, unidade astronômica. O A. Né? Está no Sol. Sol, está aí o Sol. Está da Terra. Está ali a Terra. Está do quê? A distância de um para o outro. É... bem grande, uma seta preta bem grande aí. Isso é o quê? Uma unidade astronômica, né? Ou 149.600.000 quilômetros. Professor, na última aula você usou 150 milhões de quilômetros. Tá bom, é perto, né, pessoal? 149.600.000 e 150 milhões é quase a mesma coisa em astronomia, tá bom? Para simplificar algumas contas, frequentemente os exercícios falam. Use, adote, assuma, suponha que uma unidade astronômica seja 150 milhões de quilômetros. Ou então, quando não, dão a conversão, né, de unidade astronômica para quilômetro, certo? Então, isso é um fator de conversão. Uma unidade astronômica... 1,496 vezes 10 oitava quilômetro, certo? Potência de 10, né? A gente usa muito, notação científica. Então, tá aí a definição de unidade astronômica. Professor, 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 a gente sabe que as órbitas dos planetas são elipses. Então, essa unidade muda conforme a distância da Terra ao Sol? Não, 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 não. A órbita da Terra, sim. Todos os objetos, né? Todos os planetas giram em torno do Sol em órbitas elípticas. Mas a órbita da Terra é uma elipse assim, que é quase um círculo, tá bom? Mas ainda assim, essa distância aí é a média que se obtém da distância mínima mais a distância máxima dividido por 2. Soma dividido por 2, 10, tá bom? Mas não muda muito, tá bom? Então, não se preocupe, tá? A distância é sempre essa, não importa o dia, mês e ano, da Terra ao Sol. É sempre essa, a unidade astronômica, tá ok? Entendido, né? Tá bom. Essa é tranquila. Moleza, você já sabia. Vamos para a segunda, então? Ano-luz. Uma unidade de distância que engana à primeira vista, à primeira leitura. Por quê, professor? Porque tem a palavrinha ano. E ano quer dizer o quê? Tempo. Né? Então, quem não está assistindo essa aula, né?
pode, de repente, se enganar e achar que a luz tem alguma coisa a ver com o tempo. Bem, na verdade, tem. Porque a definição do ano-luz é... Um ano-luz é a distância que a luz percorre durante um ano no vácuo. Pessoal, mas que distância é essa? Bem, distância, como você sabe, né, é velocidade vezes tempo. Você aprendeu isso lá na física, foi ou não foi? Cinemática, né? A primeira equaçãozinha que você aprendeu na vida lá na física, na cinemática, né? Distância, velocidade vezes tempo. Para você saber a distância que a luz percorre num ano, você precisa de duas coisas, é ou não é? A velocidade e o tempo. Qual é o tempo? Um ano. Está na definição. E qual a velocidade? Ah, é a da luz no vácuo. Qual é, professor, a velocidade da luz no vácuo? É. Quase. 300 mil quilômetros por segundo. Significa que em menos de 2 segundos, um sinal luminoso, ou uma onda de rádio, um sinal eletromagnético, vai daqui na Lua. Por exemplo, né? Em 8 minutos, a luz do Sol chega aqui na Terra, né? Porque é uma velocidade muito, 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 muito grande para os padrões de velocidade que temos aqui na Terra. Quais são as nossas mais rápidas velocidades aqui na Terra? Ah, um carro a 100 km por hora? Não. Um avião? Não. Um míssil? Um míssil já tem uma velocidade bem grandinha. A ISS é 27 mil quilômetros por hora. Por hora! Sim. Nossos objetos mais velozes, né? Estação Espacial Internacional. Nada que a gente tem aqui na Terra chega perto de 300 mil quilômetros por segundo, né? Exceto a luz. Sim. Tudo bem, ele tem a luz também, né? Ele pode gerar. Mas vamos fazer a conta, então? Vamos fazer a conta? Queremos saber o quê? A distância que a luz percorre num ano. Ah, então é só fazer a conta. Sim, mas não foi dado quantos segundos tem num ano. Ah, professor, mas isso eu sei calcular. Claro, você sabe calcular quantos segundos tem num ano. Porque você sabe que num ano tem 365 dias. Tudo bem, tem um quebradinho ali, mas vamos ignorar. Mas num dia temos 24 horas. Dia solar, bem entendido. Mas numa hora temos 60 minutos. E num minuto temos quantos segundos? No minuto temos quantos segundos? Isso. No minuto temos 60 segundos. Então, quantos segundos tem num ano? Temos que multiplicar tudo isso daí, né? E chegamos em 31 milhões e 536 mil segundos. Aham, agora é só multiplicar a velocidade pelo tempo? Sim, muito bem. Então, finalmente, a distância que a luz percorre num ano é 300 mil quilômetros por segundo vezes 31 milhões e 536 mil segundos. Cancela o segundo no numerador e denominador, certo? E sobra aqui a distância d é igual a... Caraca, como é que a gente vai ler tudo isso? Nove trilhões, 460 bilhões e 800 milhões de quilômetros. É claro que a gente não vai ficar lendo isso toda vez que a gente vai... A gente nem vai escrever isso, né? A gente é esperto, a gente vai usar a notação científica, né? Ou... 9,4608 vezes 10 a 12 quilômetros. Então, essa é a distância que a luz percorre num ano. E chamamos de ano-luz. É, já é bem maior do que uma unidade astronômica, né? Certo? Por isso, frequentemente, vamos encontrar exercícios, né, tendo em seus enunciados distâncias sendo dadas em ano-luz.
né? Porém, frequentemente, você vai precisar converter para quilômetros ou para metros. Então, é bom deixar isso aí anotadinho numa folha, né? A parte, ou seja, é o fator de conversão. Então, definimos, anulus. Engana um pouquinho, né? Ano, luz, é o quê? Distância que a luz percorre, um ano. Ah, você já sabia esse, é claro. Mas lembre-se que estamos dando essa aula, tendo em mente alunos que estão no nono ano do ensino fundamental, né? E todos do ensino médio. Inclusive os que estão no primeiro ano do ensino médio. Esses alunos do ensino médio com nota maior ou igual a 7 foram convidados para participar do processo de seleção das equipes internacionais. E os alunos do nono ano, com nota maior ou igual a 9, também foram. Né? Então, quem já sabe tudo, parabéns. Né? Mas precisa ter paciência, que eu preciso ir explicando também, na esperança de que alunos do nono ano estejam acompanhando as explicações, alunos do primeiro ano do ensino médio também estejam acompanhando as explicações. Né? Ok? Pode ser que para um ou outro é a primeira vez que estão vendo, né, formalmente essas definições, certo? Mas até aqui tudo bem, moleza, já tinha ouvido falar disso aí, já sabia, né? Sim. Então, a próxima... Bem, a próxima é fazer conversões. Gênero, luz e unidade astronômica, certo? Porque frequentemente você precisa ir de um lado para o outro, assim, ou seja, converter gênero, luz para unidade astronômica ou vice-versa. Vimos que um ano luz é 9,4608 vezes 10 a 12 quilômetros, né? E vimos também que uma unidade astronômica, que é só aquela distânciazinha entre a Terra e o Sol, 1,496 vezes 10 oitavas quilômetros, né? E aí alguém pode perguntar para a gente, né? Quantas unidades astronômicas estão contidas num ano-luz? E aí você, esperto como é, você vai pegar a distância de ano-luz, né, e dividir pelas distância da unidade astronômica, né? Quantas unidades astronômicas tem no ano-luz? Aí é só você pegar, né? Os 9,46, 10 a 12 quilômetros, dividir por 1,496 vezes 10 oitavos quilômetros, né? E aí fez a continha, certo? 63.240,64, né? Ou seja, dentro de um ano-luz, tem 63 mil unidades astronômicas. Isso quer dizer que, num ano, a luz vai quase sair completamente do sistema solar. Né? O sistema solar não termina ali em Netuno, não, nem Plutão, nem... lá, coisa chamada nuvem de Oort, que é cerca de 100 mil unidades astronômicas. Tá? Então, num ano, a luz saindo do Sol praticamente chega lá na nuvem de Oort. Eu não penso sobre isso mais adiante. Ou seja, um ano luz é igual a 63.240,64 unidades astronômicas. Claro que pode ter algum chato querendo perguntar, né? E numa unidade astronômica, numa unidade astronômica, quantos anos-luz tem? Aí você pega um e divide por 63.240, né? Você vai ter a conversão de unidade astronômica para anos-luz. Vai ser um número bem pequenininho, é claro, né? Que vai dar... Vai dar o quê? Só para você ter uma ideia, né? Distância Terra-Sol, que é uma unidade astronômica, a luz faz esse percurso em 8 minutos. 8 minutos. Ok. Então, unidade de distâncias astronômicas. A terceira e última da qual vamos falar aqui, tá? O parsec.
Aí você viu que a unidade astronômica era moleza, distância Terra-Sol. Ano-luz, foi moleza também, porque o pessoal multiplicava a velocidade da luz pelo número de segundos que tem no ano. Foi fácil. Mas foi um pouquinho mais complicado que o primeiro, né? E, portanto, o terceiro vai ser mais complicado que o segundo, né? Já percebeu, certo? Parsec, né? Vamos lá. Definição. Você já vai perceber que é complicado. Você já está lendo aí, né? Um parsec é a distância D a que se deve estar para ver o Sol e a Terra separadas por um ângulo de 1 segundo de arco. Ah, professor, não entendi nada. É a distância que você tem que se afastar numa supernave espacial, por exemplo, né, para ver o plano aí da órbita da Terra em torno do Sol. E você vê o Sol e vê a Terra. Você está lá no... É esse ângulo aqui. Se ele for 1 segundo de arco, é porque você está à distância de um parsec. Ah, não entendi nada, professor. Tá, vamos tentar melhorar isso. Além disso, o nome parsec, tá, vem de uma palavra, duas palavras inglesas chamadas parallax second. Você pegou as três letrinhas de parallax, as três letrinhas de second, que significa segundo de parallax, né, em português. Então, em azul ali, parsec, parallax second, segundo de parallax. Só já definiu parallax. Tudo bem, vamos definir, tá? Então, parsec, segundo de parallax, né? Não que a distância de um parsec seja, tá? Estou falando da palavrinha parsec, né? Vem de juntarmos o par do parallax e o sec de segundo, de second, em inglês, entendeu? Então, juntou aí as duas letras. No início das duas palavrinhas, e deu parsec. Esse é o nome, a origem do nome só. Tá? Então, está aqui a Terra, está aqui o Sol. E onde você tem que estar para ver os dois separados de um ângulo de 1 segundo de arco? Você tem que estar bem longe, tem que estar lá numa estrela, quase, entendeu? Então, você está quase lá numa estrela. Você está a uma distância de um parsec. Se daquela estrela você estiver vendo a Terra e o Sol, formando um ângulo, um ângulo, um ângulo, um ângulo, um ângulo, quer dizer, aqui, um ângulo de 1 segundo de arco. Tá? Então, está aqui a distância, isso, né? Tá bom? Então, essa distância que você tem que estar do sistema Terra-Sol, vendo perpendicularmente aqui, ainda bem entendido, para que o ângulo entre que você está vendo Terra separada do Sol é de 1 segundo de arco. Está aqui, ó, 1 segundo. P, 2 vírgulas em cima, né? Cima de segundo. Então, quando isso for 1 segundo, significa que você está à distância de um parsec. A gente vai trabalhar mais isso daqui. Estou te dando a ideia inicial do que é o parsec. Então, é a distância que você tem que estar para que, vendo Terra e Sol, essa visão seja, né, de 1 segundo de arco. Né? Tá bom? Isso é um pouquinho trabalhoso, mas a gente vai trabalhar um pouquinho mais agora, ok? Essa distância Terra-Sol, como você já viu aqui na nossa definição, é uma unidade astronômica, é ou não é? Um UA, né? Ok. Vamos relembrar algumas coisas. Vamos relembrar algumas coisas. Mas antes, deixa eu ver aqui.
Ô Marco Aurélio, como se calcula o segundo diabo? É onde nós vamos chegar agora mesmo. É que eu estou tomando um golinho de água aqui, né? Calma, a gente vai explicar tudo isso. Pessoal apressado. Pessoal apressado, né? Oh. Uma pausa aqui para eu tomar água, né? Tomar água é importante. Meu copinho bonito aqui, né? Vamos relembrar algumas coisas agora. Sim. Vamos relembrar, tá? Calma. Água fresquinha no meu copinho. Ah, a live vai ficar salva? Se você ficar até o final, eu vou salvar a live. Se você for embora antes, eu não vou salvar, não, tá? Acho que se calcula com base na trigonometria e dos porcentagens. Calma, pessoal. Calma. Vamos voltar lá para a aula. Né? Já tomei água, né? Onde é que estávamos? Vamos compartilhar aqui de novo? Ué. Ok. Então, relembrando. Num círculo, temos 360 graus, é claro. Esse é o transferidor. Você até tem um, né? Usa pouco, mas tem, né? Muito bem. Um grau é a distância angular entre os dois menores tracinhos aí do transferidor, você sabe, né? Entre aqui o 100 e, por exemplo, o 110, você tem 10 tracinhos. Mas de um tracinho para o. Tracinhos grandes, bem entendido, do 100 para o 110, né? 10 tracinhos grandes. Mas do 100 para o 110, tem 10 tracinhos. Então, a distância angular entre dois tracinhos ali dentro tem 60 minutos de arco. Então, em um grau, temos 60 minutos de arco. Professor, não dá para dividir ali aquele espacinho entre 2 graus ali, né? De um tracinho para o outro tracinho, de um grau. Não dá para dividir por 60, porque vai ficar pequenininho demais esse negócio. É, não dá. Por isso não tem. Mas teoricamente dá. E com um instrumento muito, muito, muito preciso, dá. Mas a gente não está falando em minutos. Porque a distância entre esses dois tracinhos imaginários que constitui aí um minuto, dentro deles tem 60 segundos. Então, em um minuto de grau, temos 60 segundos de grau. Então, num grau, 60 minutos. Num minuto, 60 segundos. Portanto, em um grau, você tem 3.600 segundos de arco. Nenhuma novidade até aqui, porque provavelmente você já sabe tudo isso, não é? Estou só relembrando. Tenha paciência, né? Então, entre os dois tracinhos lá no transferidor, os menores tracinhos, né? Um grau. Este grau, você dividir por 3.600, você vai ter um segundo de arco. Tá? Muito bem. Mas essa é uma forma de medir ângulos. Existe outra. Você já sabe qual é? Eu vou relembrar agora. Radiano, é exatamente. É outra forma de medir ângulos. Como é que se mede ângulo em radiano, professor? Você pega um arco, que é sempre um pedaço de circunferência, é claro, né? Um arco. Ele compre. Um arco tem um comprimento L, é claro, né? Se ele é um pedaço de pizza, ele tem, né, suas laterais,
convergindo ali, umas retas saindo de suas extremidades, convergem para um ponto, que é o centro, né, desse arco. E essas bordas têm raio R. Como eu disse, isso é um pedaço de circunferência. Professor, pedaço de pizza é mais legal, né? Sim, pedaço de pizza, né? Mas onde é que está o ângulo? Ah, o ângulo está entre os dois R's, é claro. Ah, vamos chamar de teta. Tá bom, alfa, se quiser, teta, tá bom? Então, é esse ângulo. Posso medir em graus? Pode. Põe o transferidor ali e mete. Mas a gente não quer. Vamos fazer, relembrar aqui a definição de radiano. Professor, qual que é, então, a definição de radiano? O ângulo em radiano é igual ao arco dividido pelo raio. Ah, então, o ângulo em radiano é igual à razão do comprimento daquele arco dividido pelo raio. Tá bom? Você vai pegando a pizza lá, você pega o que está médio, mede a borda lá da pizza, né? Divide pelo... Esse é um pedaço de pizza, bem entendido, né? Mede lá o raio da pizza e você vai ver quantos radianos tem o seu pedaço de pizza, né? Tá bom? Põe isso num quadrinho. Guarda, pinta na parede a definição de radiano. É o arco sobre o raio, tá? Três tracinhos ali para lembrar que é uma definição, tá bom? Assim como os 360 graus lá era uma definição, né? Os franceses usavam 400, por exemplo, entendeu? Chamavam de grado. Aí não se usa mais, né? Ok? E o maior arco que a gente pode ter é a pizza toda, é claro, né? Sim. E qual o ângulo desse arco grandão, então? É, do mesmo jeito. Pega o comprimento do arco e divide pelo raio. Ah, professor, não entendi. Entendeu? Sim, senhor. Se você pegar... Isso aí é a pizza toda. Qual a definição? É o comprimento do arco, no caso, essa é a borda da pizza toda, dividido pelo quê? Pelo raio da pizza, é claro, né? E você sabe que o comprimento de um círculo é... Isso, 2πr, está aqui. Então, o comprimento L desse maior arco que a gente pode fazer é um círculo, cujo comprimento 2πr. Mas tem que dividir por R. Sobra o quê? Que o ângulo desse grande arco, o maior arco que você pode fazer na sua vida, é 2π. 2π. Pi, 3,1415, blá, blá, blá. Sim. Exatamente, né? Logo, num círculo, temos 2π radiano. Mas temos também 360 graus, não é? E lembra que a gente fez lá a conversão de ano-luz para unidade astronômica para quilômetro? Aqui vamos fazer a mesma coisa que a gente vai precisar. Então, vou relacionar radianos e graus. Ok? Nenhuma dúvida até aqui, pessoal. Estou relembrando. Estou dando nada de novo. Só estou relembrando a definição de radiano. Tá? Então, num círculo, temos 2π radianos. Sim, mas temos também 360 graus. Certo? Ok. Quadrinho aí, né? E vamos em frente. Relacionando graus e radianos. Reguinha de três, vai resolver? Vai, é claro. Num círculo, temos 360 graus. E também temos 2π radianos, né? Então, 360 graus é igual a 2π radianos, né? Ah, você prefere usar 180? Não, tudo bem, então. Ou 180 graus, pi, adianta, né? Dividir os dois lados por dois, né? Você usa essa? Tá bom, pode usar. Né? Para obtermos aqui a relação entre graus e radianos. Claro que a gente não vai parar por aí, né? A gente vai complicar um pouquinho a sua vida, certo? Mas, como você sabe, num grau temos 3.600 segundos.
É de arco, não é de arco. 3.600 segundos de arco. Num grau. 3.600 segundos. A gente já fez a continha lá atrás, a gente fez a continha. Né? Logo, 160, 180 graus. Mas em cada grau tem uns 3.600 segundos de arco. Isso vai ser igual a birra de ano. Vamos fazer a conta? 180 vezes 3.600? Ok, já fiz para você. 648 mil segundos de arco, né, está contido em pi radianos. Vamos deixar um quadrinho aqui, lembrando essas coisas, né? Então, temos aqui embaixo que em pi radianos, aqueles que é 180 graus, né, também é equivalente a 648 mil segundos de arco. Pessoal, por que você está falando tanto em segundos de arco? Porque a gente vai falar de separação, medida de paralaxe, movimento aparente de estrelas, né? Movimentos reais de estrelas, e tudo isso é da ordem de segundos de arco. Por isso, na astronomia, graus são ângulos enormes, minutos de grau, coisas enormes. O que acontece lá no céu? Movimentos, separações de segundos de arco. Por isso que eu estou aqui insistindo em segundos de arco para vocês. Tá bom. Guardou? Em pi radiano, 648 mil segundos. Professor, se fosse em 2π, seria o dobro, né? Relacionando radiano e segundo de arco. Professor, mas o senhor já não relacionou? Sim, mas eu relacionei pi radianos com 648 mil segundos de arco. Queria saber, num segundo de arco, né? Ou num radiano, vamos devagar, num radiano, não em pi radianos, em um radiano, quantos segundos de arco eu tenho? Ou o contrário. Em um segundo de arco, quantos pi, quantos radianos eu tenho? Vamos devagar, vamos fazer a conta. Então, vamos lá. Relacionando radiano e segundo de arco. A gente fala segundo de arco para não deixar você se confundir com segundo de tempo, segundo do relógio. Ninguém falou nada disso. Mas lá na frente, vai bem lá na frente. Vamos ter equações envolvendo, ou exercícios envolvendo segundos de arco e segundos de tempo. Ai, que confusão, meu Deus do céu. Por isso, a gente frisa, enfatiza que estamos falando segundo de arco. Então, como tínhamos visto na transparência anterior, em pi radianos, 13 para 14, 15, parará, parará, parará. Temos 648 mil segundos de arco. Fizemos essa conta. Não é um número mágico, não caiu do céu. Você viu que apareceu lá, né? Os 180 graus vezes 3.600 segundos, né? Mas eu quero saber, em um segundo de arco, né? Quantos radianos temos? Então, repara aqui. Peguei a linha de cima e escrevi ela igualzinha embaixo. Olha só, né? Do jeito que eu escrevi em cima, 648 mil, aqueles dois tracinhos lá em cima, é a mesma coisa que 648 mil vezes 1 segundo de arco. A mesma coisa. Do lado direito, a mesma coisa. Pi radianos, ou pi vezes 1 radiano, é a mesma coisa, não mudei nada. Só vai facilitar a sua visualização a seguir. Ok? Então, eu quero saber quantos radianos eu tenho em um segundo de arco. É só pegar aquele 648 mil, é claro, né? Dividir os dois lados da equação, 648 mil, né? É o que o pessoal diz, né? Passou para o outro lado dividindo, porque estava multiplicando, né? Sim, então um segundo de arco é igual a pi radianos dividido por 648 mil. Pessoal, mas isso dá quanto? É, vai dar um número pequeno, né?
Pia 3,14 dividido por 648 mil. Não vai dar quase nada, né? Vai dar que em um segundo já nós temos 4,8481 vezes 10 a menos 6 radianos. Vou botar um quadrinho aqui. Vamos. Porque nós vamos precisar destas conversões. Tá bom? Vamos precisar. Para quê mesmo? Definir paralaxe, porque eu não defini ainda. Quer dizer, defini, disse, mas você não entendeu de onde veio. Né? O que é paralaxe mesmo? É a distância que você tem que estar para ver Terra, Sol, separado por um segundo. Já! Um segundo já, tá vendo, né? A gente não sabe que distância é essa. Né? Vamos continuar, então? Então, aqui no quadrinho temos um segundo. Isso é equivalente a 4,8481, 10 a menos 6 radianos. E se eu quiser saber um radiano, quantos segundos de arco tem? Ah, professor, é a mesma coisa, é só pegar a equação aqui de cima, né, e passar o pi dividindo lá os 648 mil. Né? Sim, exatamente. Né? Então, 1 radiano é 648 mil dividido por pi. Peguei o pi aqui, passei dividindo ali. Portanto, 1 radiano, 206.264,81 segundos já. Guardou? Anota aí, por favor. Vou esperar você copiar isso aí. É. Vai copiando direitinho aí. Enquanto isso, eu vou beber mais um pouquinho de água aqui no meu copinho. Eu comprei onde mesmo? Ah, no Universo. Opa, foi. Anotou? Então, não dei nada de novo até agora. Relembrei graus, minutos e segundos. Relembrei a definição de radiano, não é? Conversão de graus em radianos e depois radianos em segundos, né? De arco e segundo de arco em radiano. Só fizemos isso. Só conversões. Regrinha de três. Vamos em frente? Agora sim. Então, de novo, o que era passei aqui mesmo? É a distância que eu tenho que estar para ver Terra, Sol separados de um ângulo de um segundo de arco. É o que está aqui na figura. Vou até pegar um apontador mais bonitinho para vocês aqui. Cadê? Cadê o apontador? Está aqui. Está aqui, né? Então, está aqui a bolinha azul, que representa a Terra, é claro, girando em torno do Sol, né? Num círculo. Tudo bem, é uma elipse, que é quase um círculo. Só que aqui está de perspectiva, né? Por isso que vira aquele elipse super achatada ali, né? Que é quase um círculo e está de perspectiva. Esse desenho correto é o que está aí, né? Enfim. Terra e Sol estão separados, como sempre, ao longo do ano inteiro, de uma unidade astronômica, como a gente já definiu, certo? Tá, quantos quilômetros? Ah, você vê lá atrás depois, né? Sim. Então, está aqui a distância Terra-Sol, 1 quilômetro. Se eu me afastar, eu vou vendo Terra-Sol por um ângulo, né? Que à medida que eu vou me afastando, esse ângulo vai ficando menor, né? Vou me afastando, até que chega uma hora que eu estou numa distância especial, que esse ângulo é de 1 segundo de arco. É, tá? Então, está escrito aqui, ó. Ah, peguei isso aqui do IPEN, né? Instituto de Pesos e Medidas lá de São Paulo, tá? Figurinha está bonita, né? Peguei, né? Então está aqui uma estrela próxima, por exemplo, né? Distante 1 parsec. É essa distância que eu tenho que estar para ver Terra-Sol separados de um ângulo de 1 segundo de arco.
Mas para que é tudo isso, professor? Porque a gente consegue medir distância até as estrelas mais próximas usando essa geometria que está aqui. Está vendo que aqui em cima estão aí as estrelas mais distantes, desenhado um monte de pontinhos assim. E a estrela rosa que está aqui é uma estrela próxima. Não precisa estar perpendicular ao plano da órbita da Terra Sol, não. Uma estrela próxima. E podemos observar essa estrela cor-de-rosa aqui em dois momentos de um ano, separado de 6 meses. Né? Ou seja, vou medi-la quando estiver aqui, 6 meses depois vou observar a mesma estrela, né? De uma posição diametralmente oposta àquela em que estava há 6 meses atrás, é claro. Sendo essa estrela relativamente próxima, a gente observa ela dançar em relação ao fundo do céu, em relação às estrelas que estão lá no infinito. Você já talvez tenha feito a seguinte experiência. Se não fez, faça comigo agora, por gentileza. Estique o seu braço direito. Estica o seu braço direito no seu nariz, em frente ao seu nariz, por gentileza. Todo mundo, estou esperando. Esticou o seu braço direito? Tá bom, pode ser esquerdo. Agora, levanta o dedão, eu estou com a mão fechada. Levanta o dedão. Ah, positivo, professor? Sim, positivo. Deixa parado. Parado. Agora, fecha o olho esquerdo. Observa o seu dedão e observa o fundo da sua sala. Agora fecha o que estava aberto e abre o que estava fechado. Ou seja, observe o seu dedão uma vez com cada olho. E você vai observar que o seu dedão vai estar fazendo isso em relação ao fundo do céu. Fez para fazer? Viu? Estou esperando você fazer, meu Deus do céu. Braço esticado, levanta o dedão, fecha um olho. Olha para o dedão e olha o fundo da sala. Daí, inverte o olho. Observa sempre com um olho, tá? Um olho, só com um olho. E aí você vê o seu dedão fazer isso. Exatamente o que acontece com as estrelas mais próximas. E aí a gente consegue medir esse ângulo. Que ela faz essa dancinha lá no céu. E com um pouquinho de geometria, a gente determina a metade desse ângulo, que é esse ângulo que está aqui. Ângulo de paralaxe. Tá? Ele é chamado ângulo de paralaxe. Lembra lá? Parsec, parallax second, ângulo de paralaxe. Né? Sim, mas ainda não dissemos a quantos quilômetros corresponde esse parsec, é ou não é? Vamos em frente, então. Tá difícil definir esse parsec, né, pessoal? Tá difícil, né? Espera aí que eu vou beber mais um pouquinho de água. Aonde mesmo? Meu copinho bonito aqui, né? Próxima transparência. Fizeram o experimento que eu mandei, seu dedão fez isso. A estrela faz a mesma coisa. Observada 6 meses de separação entre elas, se ela está mais próxima, parece que ela dança em relação às estrelas do fundo do céu, tá? Claro que essas estrelas que você estiver observando já estiveram no fundo do céu, ela não vai balançar coisa nenhuma, né? Por isso que eu estou falando, estrelas mais próximas parecem fazer isso. Se ela estiver muito distante, não faz mais. Faz, mas você não consegue medir mais nada, tá? Ok? Vamos em frente, então. Ah, eu fiquei cobrindo aqui o negócio, né? Então, agora vem a pergunta: como relacionar a distância d, né, em parsec e o ângulo de paralaxe p em segundos de arco, né? Então, eu quero relacionar essa distância e esse ângulo aqui, tá? Essa distância em parsec e quero relacionar com esse ângulo em segundos de arco.
Isso vai dar um pouquinho de trabalho, pessoal. Mais uma vez na vida, precisa ver. E mais do que isso, precisa entender, é claro, né? Mas essa é a ideia a seguir, tá bom? Então, a distância do Sol à estrela é D. Uma estrela qualquer, não é uma especial que está ali a um parsec, tá? E vamos relacionar com esse ângulo, né, entre a estrela e Sol-Terra, né? Então, é isso que a gente quer relacionar. Queremos relacionar essas duas coisas com o vermelho aí, o P e o D. Mas é o P em segundos de arco e o D em parsec. Então, vamos chegar lá. Calma, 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 tá? Definindo o parsec. Opa, minha careta ficou bem em cima da figura. Ok, tirando minha careta ali. Definindo o parsec, né? Então, está aqui uma certa estrela próxima, né? Que, se lá estivéssemos, veríamos, né, o Sol e Terra separados, como sempre, de uma unidade astronômica. Distância Terra-Sol, uma unidade astronômica. Isso daqui é a chamada... Como essa distância é muito pequena comparada à distância que você vai estar da estrela, tá? Esse segmento de reta aqui se confunde praticamente com um possível arco ligando o Sol-Terra com o raio lá na estrela. Tá? É uma aproximação que a gente vai fazer aqui. Ó, tá bom? Então, esse ângulo P em radiano... Já relembramos para você a definição de radiano. Era o quê? O arco sobre o raio. Lembra lá do pedaço da pizza? O arco, né, dividido pelo raio. Aqui, quer dizer, o arco, comprimento do arco, dividido pelo raio. Né? Isso te dá o ângulo em radiano. É o que está escrito ali. Ó. P em radiano é o arco, mas o arco é esse comprimento aqui. Ó. Eu estou dizendo que um arco e esse segmento de reta dá a mesma coisa, porque essa distância que vai estar a estrela é muito maior do que a separação Terra-Sol. Tá? Então, repara que esse triângulo aqui está sendo aproximado aí por um pedaço de pizza bem fininho. Né? Então, é o arco L sobre o R. Esse R é a mesma coisa que a distância do Sol até a estrela ou da Terra até a estrela, que dá a mesma coisa. Tá? Ah, mas é um triângulo retângulo, esquece, tá? É um pedaço de pizza isso daí. Tá? Vou até desenhar aqui, melhor depois. Então, a definição de radiano é aquilo que está ali no cantinho esquerdo, não é? O arco sobre o raio. Ok. Sabemos que já fizemos essas contas. Né? Um segundo é 4,8481 vezes 10 menos 6 de radiano. E vice-versa. Um radiano é igual a 206.266,4 segundos de arco. Já sabemos isso. Nada de novo até aqui. Na figura, tá? O P, segundos de arco, esse P aqui, segundos de arco, é um segundo de arco. Né, da definição de parsec. Né? É a distância que eu tenho que estar, né, no Sol para ver isso aqui com um segundo de arco. Tá bom? Então é um segundo. Sim. Mas vou aplicar a definição de radiano. Né? Mas a gente sabe que um segundo de arco, na definição de radiano, isso aqui tem que estar escrito em radiano. Então eu vou pegar esse um segundo de arco converter ele para radiano. Aqui. Ó. Sim, mas eu já sei que um segundo de arco é essa coisinha de nada de radiano aqui. Ó. Sim, mas isso é igual o arco sobre o raio. Não, não. O arco é L, o raio é R. Ou, melhor, na figura, o que é o L? É a distância Terra-Sol. Isso é uma unidade astronômica. E o R? O R é essa distância D que vai do Sol ou da Terra até a estrela. Mas tem que ser na mesma unidade, é claro. Então, a unidade astronômica no numerador e no denominador.
Mas o que que a gente está querendo encontrar? A definição de parsec. Eu preciso encontrar essa distância D aqui em parsec e não em unidade astronômica. Então, vê só, definindo finalmente parsec, tá? Vou isolar o D. Vou isolar o D, tá? Opa, pulou em alguma coisa. Pera aí, eu. Tem um negócio errado aqui. Deixa eu tirar isso daqui. Tem uma barrinha que está me atrapalhando aqui. Tá? Então, vou isolar a distância D. Vai. Então, o D vem aqui no lugar desse valor em radianos, e o que está aqui no radianos vem aqui no lugar do D. Simples operação, né? Ainda em unidade astronômica. Então, a distância D entre o Sol e a estrela é uma unidade astronômica dividida por 4,8481 vezes 10 a menos 6. Então, é. Invertir esses dois aqui. O D veio para cá e o número vermelho veio para o denominador. Tem a distância ainda em unidade astronômica. Sim, mas 1 dividido por tudo isso é igual ao próprio raio aqui do nosso pedaço de pizza fininho. 1 dividido por 4,8481, 10 a menos 6 é igual a 206.266,4 unidades astronômicas. Ou seja, a distância que eu tenho que estar do Sol para ver Sol-Terra separados de 1 segundo de arco é de 206.266 vezes a distância Terra-Sol. Agora sim, vou definir parsec, ou seja, vou chamar essa distância aqui de 206.266,4 unidades astronômicas de 1 parsec, né? Porque é a distância em que eu tenho que estar para ver Terra-Sol separada de 1 segundo de arco, de paralaxe, de 1 parallax second, 1 parsec. Bom, então 1 parsec é 206.266,4 unidades astronômicas. Essa é a definição de parsec. Sim. Ok, ano-luz? Ah, você já sabe a relação entre unidade astronômica e ano-luz, você já sabe a relação entre unidade astronômica e quilômetro, né? Então você consegue relacionar parsec, ano-luz, parsec, quilômetro, tudo isso você consegue agora, né? Acho que eu vou até fazer aqui para você, tá? Cadê? Ah, mas aqui tinha faltado aquela hora, eu acho, né? Aqui, tá vendo? Ah, só reescrevi aqui de novo. Peguei isso aqui e escrevi aqui para ficar mais evidente que eu ia trocar esses dois aqui de lugar. Pegar a distância em unidade astronômica, né? E no lugar desse número, viria aqui para o denominador, né? Aí eu vou fazer essa razão, eu encontro que a distância desse Dzinho aqui, que é o mesmo R aqui, é 206.266 unidades astronômicas, né? E, portanto, se eu quiser saber uma unidade astronômica, é só inverter aqui, né, pessoal? Uma unidade astronômica vai ser 1 sobre todo esse número aqui, que vai dar 1 sobre 40, 84, 81 vezes 10 a menos 6 parsec, né? Uma unidade astronômica. Vai e vem, né? 1 parsec, 206.000 unidades astronômicas. 1 unidade astronômica, 4,8481 vezes 10 a menos 6 parsec. Guarda esses dois fatores de conversão. Tá tomando nota aí? Tá? Porque eu vou fazer mais uma demonstraçãozinha, embora eu já tenha definido parsec para vocês, tá? Fim de papo. Já definimos. Né? O que é o parsec? 206.266 unidades astronômicas. É a distância que temos que estar, né? Distante do Sol-Terra para ver Sol-Terra separados de 1 segundo. Né? Sim, mas é claro que essa é só a definição. Mas se eu estiver numa distância D muito maior ou menor do que essas 206 mil unidades astronômicas,
Significa que esse ângulo P vai ser menor ou maior, né? Conforme eu me aproxime, esse P aumenta. À medida que a estrela fica mais distante, esse P diminui. Esse P, esse ângulo de paralaxe, é medido, é observado. Claro, com instrumentos de grande precisão atualmente. Né? Até instrumentos a bordo de satélites. Né? Então, se mede décimos, centésimos, milésimos de segundo de arco e até... como é que é? Um sobre 100 mil segundos de arco, lá no Gaia. Né? Então, a gente consegue medir esses ângulos muito pequeno. Né? Então, como é que a gente vai relacionar o ângulo P em segundos e a distância? É a última coisa que falta agora. Prometo. Então, aí voltamos para o exercício. Né? Tá. Então, qual é a relação entre o ângulo de paralaxe e a distância? Ok? Uma estrela próxima a qualquer. É o que a gente vai ver em seguida. Bom? Então, relacionando a distância D em parsec e o ângulo de paralaxe em segundo. Repara que está escrito aqui. Distância D em parsec e o ângulo de paralaxe P em segundo. Então, essas unidades são importantes. A relação que a gente vai obter será válida somente se a distância for em parsec e o ângulo de paralaxe for expresso em segundo de arco, tá bom? Olha o que eu tinha falado aí, que esse triângulo aqui, ó, estrela, sol, terra, é a mesma coisa que esse pedaço de pizza aqui, tá? Mesma coisa. Porque esse segmento de reta, terra, sol, se confunde com esse arquinho aqui, ó, porque essas distâncias, quanto que é? 206 mil vezes maior do que essa distância, tá? Vou fazer um arquinho aqui. O segmento de reta da mesma coisa, tá? Então, o que queremos relacionar? Agora, uma estrela qualquer, próximo. Então, uma distância D qualquer. Mas cuja distância, na verdade, eu vou obter em função do ângulo de paralaxe, que é o que se mede. Então, geometricamente, 6 meses depois, lembra do negócio? A gente mede a estrela ter feito aquele balançadinha em relação ao fundo do céu. Então, o ângulo P de paralaxe se mede. Se a gente mede o ângulo, a gente obtém a distância. Em parsec, bem entendido. Quer ver? Tá aqui. Então, para um ângulo P qualquer, em segundos, de arco, temos que usar a definição de radiana, bem entendido. O P em radiano, né? E só em radiano, que essa é a definição de radiano, é o arco sobre o raio. É o arco sobre o raio. É o arco sobre o raio. É o que está aqui na figurinha azul. É o arco sobre o raio. Ah, professor, mas a gente sabe que o arco aqui é a distância Terra-Sol, que é uma unidade astronômica. Muito bem. Não é? Sim. E o ângulo? O ângulo é um ângulo P qualquer, que eu quero expressar em segundos. Mas não posso, tem que ser em radiano. Ah, mas eu vou pegar então os segundos e converter em radiano. Sim, aí pode, né? Porque o ângulo de paralaxe aqui é em radiano. Mas a gente costuma medir e expressar em segundo de arco. Pô, mas esses astrônomos são complicados mesmo, né? Sim. Mas é assim que a vida é, né? Tá? Então, vou converter esse ângulo que tem que ser expresso em radianos para segundos de arco. E o fator de conversão de radiano para segundo de arco é esse daqui. A gente já obteve uma transparência atrás. Né?
Tá bom? Então, esse produto aqui me dá o ângulo irradiando. Sim, mas eu entro com ele aqui em segundos já. Sim, mas quando eu multiplico por 4, 84, 81, 10, 96, ele se converte em radiano. É isso que eu quero dizer, tá? Então, o lado esquerdo é o ângulo de paralaxe em radiano. Mas que eu vou entrar, eu vou expressar ele aqui como P em segundos já. Ok? Uma unidade astronômica, eu quero expressar uma unidade astronômica, a distância Terra-Sol em parsec. Relação de conversão de parsec para unidade astronômica e vice-versa. Fizemos na transparência anterior. Uma unidade astronômica é 4,8481 vezes 10 a menos 6 parsec. E o denominador? Eu quero a distância de, né, essa distância aqui em parsec. Tá? Eu quero essa distância em parsec, porque o numerador e o denominador tem que ser em parsec. Eu converti o numerador para parsec, o denominador tem que ser em parsec também. Mas esse é o que eu quero achar. Né? Mas, professor, esse fator é o mesmo do lado direito e do lado esquerdo. Eles não vão se cancelar? Vão se cancelar, sim. Exato. Tá, reescrevi aqui, reescrevi a linha de baixo aqui para ficar mais evidente para você que o fator de conversão à esquerda e à direita é o mesmo e eles vão se cancelar. Professor, não vai sobrar nada. Vai sobrar sim. Vai sobrar que o ângulo P, né, em segundo de arco é um sobre a distância em parsec, né? Ou o contrário. A distância em parsec é um sobre o ângulo em segundo de arco. Sim, entenderam a importância do parsec, do ângulo de paralaxe, né? Sim, porque agora ficou uma equação bem simplesinha, nos relacionando ângulo de paralaxe, que é o que se mede, e a distância da estrela, do astro. Instantâneo, né? Mediram, me deram o ângulo de paralaxe. Um sobre isso me dá a distância em parsec. Você quer ir na luz? É só converter. Quer em quilômetro? Só converter. Ou use em parsec mesmo. Né? O que é um parsec mesmo? 206 mil unidades astronômicas. Né? 206 mil vezes a distância Terra-Sol, né? Parsec. Ok? Então, chega de demonstrações por hoje, né? Que já deve ter saturado vocês, certo? Deixa eu. Anotou aqui a equaçãozinha? Deixa eu ver aqui. Cadê vocês? Isso. Oliveira, pausa live. Cadê? Digita letra por letra. Como assim? Estão conversando entre vocês, aí eu não fico sabendo, fiquei excluído da conversa. O ângulo de paralaxe? Sim, de um segundo, né? Para estrela, estrada, um parsec de você, certo? Sim, então. Deixa eu tomar uma aguinha, mais aqui, a minha canequinha. Canequinha não, agora eu vou tomar na minha garrafinha. E enquanto eu leio aqui suas. Ah, meu. Garrafinha, tampinha, tudo mais. Tem até um chaveiro por aqui, tá? Beleza, Canário, valeu pela. Mano, aula não acabou, não. Vai embora, não. Beleza, valeu pela aula. Fica aí. Sim. Agora que a gente vai fazer exercício, pessoal. Caraca, 6h30 já? Ah, dá para fazer uns 4, 5, né? Universo Oba. Isso, lógico. Universo Oba. Você não foi lá ainda, né? Ah, tá bom. Tem tempo.
Professor, não explora nossa, não explora, não exploda nossas cabeças. Não, fui devagarinho, relembrei lá o transferidor, né? Graus, minutos, segundo, só relembrei. Relembrei a definição de radiano, fiz conversão de grau para radiano, né? Depois de segundo para radiano, radiano para segundo, tudo isso. Fiz a figurinha. Da pizza, né? Devagarinho. Depois você olha de novo o vídeo, né? Certo? Ah, vou tirar print, né? Professor, não, não explodiu, né? Alunos aqui presentes, tudo isso que o professor Canales está falando, de graus, radianos, ano-luz, unidade astronômica e parsec, é muito importante e necessário para tudo em astronomia. É isso daí, Mário Luz Petrone Teixeira. Obrigado pelo reforço. Sim, tudo isso é bem básico em astronomia, pessoal. Sim, bem básico, né? Cadê que mais? Ah, você está querendo aquele copo? Lojauniversoobo.com. É, tem bastante para vender. Só, vamos logo para os exercícios. Ah, tá ansioso, hein? Legal. Gostando de ver assim, sua ansiosidade. Onde tem disponível os slides? Os slides? É, ainda não tem, não. Onde vai ficar? Ah, tá, entendi. Me compliquei nessa última explicação. Depois você olha com calma, tá bom? Mas tem que entender, pessoal. Quando você entende, você não precisa memorizar. Isso que eu quero dizer. Precisa entender, né? Quando você entende, não precisa memorizar. Tudo tranquilo. Ai, ai. Ok, então. Tô. Tudo bem, já dei uma olhadinha aqui, né? Deixa eu ver aqui para cima aqui. Copie, tira o espaço para pesquisar, não sei o quê. Vim conversando com o coleguinha. Um segundo, que eu tentei, espaço, acreditem ou não, vou colocar uns caracteres e falem que vocês receberam. Tá bom, vamos fazer exercício, né? Onde é que estávamos? Ué. Ah, sim, tá aí minha caneta aí. Muito bem. Guardem a equação que está aqui no quadrinho, aqui embaixo, pessoal. Né? Deu um trabalhão chegar nela. Vocês viram que tem um pouquinho de trabalho, né? Mas está tudo aí, passo a passo, né? Tudo bem, de repente vocês encontram em outros lugares, as pessoas explicando de outra forma. Às vezes você entende melhor uma outra pessoa explicando, né? Mas vamos lá, né? Exercício. Deixa eu tirar minha careta daqui. Vou colocar aqui para baixo. Duas estrelas A e B possuem a mesma magnitude absoluta. Porém, A está 10 vezes mais distante do que B. Qual a diferença entre suas magnitudes aparentes? Puxa vida, veja só. Duas estrelas A e B possuem a mesma magnitude absoluta. Então, ele deu o M grande de A e o M grande de B, né? E disse que a estrela A está 10 vezes mais distante do que B. Então, se a distância de B é D, a distância de A é 10 vezes D. Ele quer saber qual a diferença entre suas magnitudes aparentes. Então, M' A menos M' B, certo? Então, o que foi dado no enunciado, de forma por extenso, em texto, você, esperto como é, escreve na forma matemática, né? Então, ele deu MA igual a MB, maiúsculos, bem entendido. E que a distância de A é 10 vezes a distância de B, né? Foi o que ele deu, né? Então, a equação do módulo de distância, né?
Relembrando aqui, temos, certo? Temos quatro equações agora, né? Essa última que relaciona distância e ângulo, magnitude absoluta, magnitude aparente, módulo de distância, né? Tá? O que nós não temos? A magnitude aparente, né? É o que ele pede para a gente achar, né? Encontre a diferença entre suas magnitudes aparentes. Mas eu não tenho nenhuma delas, como é que eu vou achar? Eu, mano, tem que achar uma e depois achar outra. Depois fazer a diferença, aí sim, né? E, então, se ele deu distâncias e magnitudes absolutas, eu tenho como tirar a magnitude aparente, usando a equação do módulo de distância, né? Tá? Porque ele deu M grande, deu, de forma assim, indireta, a distância. E eu calculo M pequeno. Então, está aqui, ó, M pequeno índice A menos M grande índice A igual 5 log da distância de A em parsec. Né? Bem entendido. Que essa equação aqui só é válida se esse D entrar aqui em parsec. Né? E para a estrela B, a mesma coisa. A magnitude aparente de B menos a magnitude absoluta de B igual a 5 log da distância da estrela B em parsec, menos 5. Se a gente subtrair uma da outra, o que que acontece? Cancela o M grande, porque eles são iguais, né? Então, eu escrevi aqui, tá? Fiz aquilo. A equação de cima menos a equação de baixo. Então, lado esquerdo, de cima, né? M' A menos irmão A menos, né? M' B menos irmão B. Está aqui, tá? E o que está lá em cima, a primeira equação, menos a segunda equação, o lado direito da segunda equação. Está aqui, menos o lado direito da segunda equação. Ele não diz que as magnitudes absolutas são iguais? Então, esse MA e o MB não são iguais e não estão com sinais opostos, né? Sim, estão, né? E disse também, claro, que a distância do astro A é 10 vezes a distância do astro B. Então, ele colocou aqui, ó, substituiu. A distância de A é 10 vezes a distância de B, né? Professor, dá para cancelar esse menos 5 aí? Sim, menos 5 aqui com menos menos 5 aqui dá mais 5, né? Sim, já cancelamos. E o MA grande e o MB, o MA já tinha trocado aqui, ó. O MB já tinha trocado por MA, que ele deu que são iguais. Né? Então, esse menos M maiúsculo A, menos menos M maiúsculo A. Cancelou. Sobrou o quê? O que ele pediu, né? A diferença das magnitudes aparentes. Né? Tá? Cadê? Sim. Mas 5 log de D menos 5 log de D, se você puser o 5, você vai ter log menos log. Mas log menos log, você sabe que é log da razão, né? Então, usando a propriedade dos logaritmos, né? Coloquei lá o 5 em evidência. Log de 10 menos o log de D, né? É igual o log da razão, né? Então, cancela a distância B. Ela está no numerador e denominador. Não foi dado, não foi pedido e não vai ser necessário. Entrou nas contas, entrou, mas sumiu, né? Porque cancelou, sobrou só log de 10. E você sabe que log de 10 vale 1, né? Sim, 1 vezes 5? 5. Portanto, MA menos MB. M's aparentes, bem entendido, é igual a 5. Certo? Aí estava fácil, professor, podia ter deixado a gente fazer. Ah, tudo bem, o próximo vai fazer. Vamos ver. Exercício 16. Está cedo ainda, né, pessoal? A estrela Procyon, a alfa do cão menor. Fica logo ali. Tem magnitude absoluta 2,6. M grande, 2,6.
qual a sua luminosidade em unidades solares? Que unidade solar? Em unidades de luminosidade solar. Ou seja, quantas vezes ela é mais luminosa do que o Sol, né? Dado no enunciado, a magnitude absoluta do Sol é 4,8. Então, o que ele deu? A magnitude absoluta de Canes Alfa, Canes Menores, né? E a magnitude absoluta do Sol. Ele deu as duas magnitudes absolutas. E ele pediu o quê? A luminosidade de Procyon. Você vai usar a equação da magnitude aparente? Não, né? Você vai usar a equação da magnitude absoluta. Tudo bem, pode usar a da aparente, mas você vai transformar, né? Olha aqui. Então, magnitude próximo menos magnitude do Sol é igual a menos 2,5 log do fluxo de próximo sobre o fluxo do Sol. Certo? Aí, quando você vem para substituir o fluxo, e sabendo que estamos falando de magnitudes absolutas, você sabe que magnitude absoluta é quando a estrela está a 10 parsec da gente. Né? Então, nós vamos fazer aqui na linha de baixo. Substituindo o fluxo de próximo pela definição de fluxo, luminosidade de próximo dividido por 4π vezes a distância de próximo ao quadrado. Não é a distância real de próximo, porque estamos falando de magnitude absoluta. Então, é a distância de próximo se ela estiver a 10 parsec. É o que eu escrevi aqui agora, tá vendo? A distância de próximo é igual à distância do Sol, que é 10 parsec, porque estamos falando de magnitude absoluta. As distâncias são 10 parsec para todo mundo, né? Então, no fim, essa equação acabou sendo magnitude do próximo menos magnitude do Sol absoluta é igual a menos 2,5 log da luminosidade do próximo dividido pela luminosidade do Sol. O que o problema pediu? Sim, o que está no argumento do logaritmo. A luminosidade de próximo em unidades de luminosidade solar, ou seja, quantas vezes ela é mais ou menos luminosa que o Sol. Sim, pega o menos 2,5 e passa dividindo lá, certo? Certo. Né? E definição de logaritmo, né? O argumento é igual a 10 elevado a tudo que está lá do lado esquerdo ali. O argumento log de próximo sobre log do Sol é igual a 10 elevado a tudo isso daqui dividido lá pelo 2,5. Resolveu o problema, né? Porque a magnitude próximo foi dada, a magnitude absoluta do Sol foi dada. E é só fazer a conta agora, né? 2,6 menos 4,8 dividido por menos 2,5. Tem jeito, né? Tem que fazer a conta. Na calculadora, 7,6, né? Significa que a luminosidade de próximo é 7,6 vezes a luminosidade do Sol. Né? Dúvidas aí? Não, né? Beleza. Estou usando a equação nova? Não. A gente tinha dado isso daqui numa aula anterior aí. Aliás, a gente tinha chegado exatamente aqui nessa equação aqui. Tá? As magnitudes absolutas relacionam as luminosidades. E não depende da distância, né? Tá? Aqui, ó. E as magnitudes aparentes, aí sim, relacionam os fluxos, né? Como está aqui em cima, né? Aí aqui seria o M pequeno, né? Tá bom? Equação? Exercício? 17? Ah, aqui vai envolver luz, vai envolver parsec, né? Então vamos ler devagarinho.
sendo a magnitude absoluta do Sol 4,8, já pela segunda vez estamos falando isso, né? Então, sendo a magnitude absoluta do Sol de 4,8, é a magnitude aparente que o Sol teria se ele tivesse sido transladado lá para 10 parsecs, né? Tá bom, vamos ler no chat. Sendo a magnitude absoluta do Sol de 4,8, qual seria a magnitude aparente do Sol se ele estivesse a 1 parsec, e a 10 parsec, e a 100 parsec? Qual seria a sua magnitude aparente se ele não estivesse nem na Via Láctea, mas sim na grande nuvem de Magalhães, que está a 170 mil anos-luz de distância? Quatro perguntas, então. Mas uma já está respondida. Não sabe qual está respondida? O próprio enunciado já está respondido, sim. Ele não começa dizendo, sendo a magnitude absoluta do Sol de 4,8, sim, sim, ele deu. Mas quando que o Sol tem magnitude absoluta de 4,8? Quando ele é deslocado imaginariamente para 10 parsecs. Sim. Então, já tem que fazer conta, né? E a pergunta, qual sua magnitude aparente se ele estiver a 10 parsecs? Aí você vai responder, pá, 4,8. Tudo bem, vamos fazer a conta, né? Viu? Esperteza, né? Que é a definição de magnitude absoluta, né? O que é a magnitude absoluta? Ela é a magnitude aparente que os astros teriam se estivessem a 10 parsecs. E aí ele falou. Coloca o Sol a 10 parsecs. Né? Qual a magnitude aparente do Sol? Quando está a 10 parsecs? 4,8, que é o que chamamos de magnitude absoluta. Tá bom, vamos fazer as contas, vamos fazer as contas. Então, tudo que foi dado, né, em termos textuais, transforme para notação matemática, tá bom? Então, ele deu magnitude absoluta do Sol, mais 4,8, disse que qual a magnitude, né, aparente do Sol, se ele estivesse a 1 parsec, a 10 parsec, a 100 parsec ou a 170 mil anos-luz. Ele quer saber, né? Magnitude aparente. Ele deu absoluto, que é aparente, e deu a distância. Quem que relaciona Eminho, Emão e D? Quem relaciona Eminho, Emão e D? Quem relaciona Eminho, Emão e D? Módulo da distância. Muito bem, é isso aí. É isso aí, equação do módulo da distância. Eminho menos Emão igual a 5, log de D menos 5. Né? D em parsec, é claro, né? Não vai cair, né? E o problema está querendo pegar você ali, porque ele é uma distância em 170 mil anos-luz, para você não é bobo, né? Conversão de anos-luz para parsec? Já vamos deixar anotadinho aqui, né? Certo? Muito bem. Está ali a equação do módulo da distância, onde já isolamos o eminho, porque é o que ele pede. Então, eminho menos emão. Então, eminho é igual emão mais 5 log de D parsec menos 5. Então, quando ele estiver a 1 parsec, o eminho é igual mais 4,8 mais 5 log de 1 parsec menos 5. Quanto que é log de 1? Quanto que é log de 1? Quanto que é log de 1? Aham. Zerinho. Muito bem. Então, sobrou o quê? 4,8 menos 5? Menos 0,2. Né? Então, se ele estiver logo ali, a 1 parsec, a magnitude aparente do Sol seria menos 0,2. E o eminho 2, a magnitude que ele vai ter? A 10? Está aqui. Magnitude aparente que ele teria se estivesse a 10 parsec. 4,8 mais 5 log de 10 menos 5. Quanto que é log de 10? 1 vezes 5. 5 menos 5, 0.
Sobe 4,8. Ah, viu só? Como eu tinha dito para você que um dos itens já estava prontinho. E agora, a magnitude aparente que o Sol teria se estivesse a 100 parsecs. Vamos chamar de M3, né? 4,8 mais 5 log de 100 parsecs menos 5. Feitas as contas, porque log de 100 é 2, você sabe. 2 vezes 5, 10, menos 5, 5, mais 4,8. 4,8. Moleza? E aí você vai no automático, certo? E vai calcular o M4, né? E aí o que você faz? Escreve lá 170 mil e calcula o log. E aí erra o item. Porque 170 mil está em ano-luz. E o módulo da distância tem que ser em parsecs, né? Então, repare que 170 mil eu multipliquei pelo fator de conversão de ano-luz para parsec. Está aqui. Ano-luz igual a 0,3 parsec. Então, né? Menos 5. Aí sim, faz a conta: 170 mil vezes 0,3, pega o log, multiplica por 5, né? Soma 4,8, tiro 5, 23,4. Né? Então vai ser a magnitude aparente que o Sol teria se estivesse lá na grande nuvem de Magalhães, a 170 mil anos-luz da Terra. Certo? Daria para ver? Só com um grande telescópio. Né? Tudo bem, se eu estivesse bem na perna do núcleo da galáxia, né? Tá? Essa distância. Dá para ver. Um telescópio muito grande. Então, resolvendo o exercício 17. E nem é ainda 7 horas. 18h43. Problema 18. Eu acho que agora que a gente vai usar aquela história lá. Na estrela Epsilon Eridani, cuja paralaxe é de 0,31 segundos de arco, foi detectada recentemente a presença de um disco protoplanetário. Qual a distância de Epsilon Eridani? Quanto tempo sua luz leva para chegar à Terra? Não interessa nada, viu? O disco protoplanetário, né? Mas ele disse que, então, a distância, né? Aqui está Epsilon Eridani, observada da Terra, no intervalo de 6 meses, a gente vê um paralaxe de 0,31 segundos de arco. Né? Tá. E ele quer saber a que distância. Só quer saber a que distância. Ele não disse que quer saber a distância em quilômetros, ou em ano-luz, ou em parsec. E você, como esperto, você vai dar na unidade que te dá menos trabalho. Se ele deu o ângulo em segundos de arco, você vai calcular a distância em parsec, é claro, né? A famosa relação que encontramos no final daquele monte de contas que a gente fez de demonstração, né? A distância em parsec é 1 sobre o inverso do ângulo de paralaxe, desde que expresso em segunda. Tá, professor, é só fazer 1 sobre 0,31? Viu a vantagem da gente conhecer, estou sobreposto aqui, né? Conhecermos essa relação é um pouquinho de trabalho para deduzir, né? Mas vale a pena, né? 3,22 parsec. Pode deixar assim. Se quiser, multiplica aí pelo fator de conversão de parsec para ano-luz, né? E vai dar 10,52 ano-luz. Quanto tempo a luz demorou para chegar até a Terra? 10,52, é claro. Anos, né? Entendeu? É isso. Ai, ai, ai.
Sim, essa distanciando luz, né, para dar outra informação. Com o tempo demora a luz, né, para chegar de um lugar até nós, né? Alfa Centauro está 4,3 anos-luz. Quanto tempo demora a luz para chegar de Alfa Centauro até nós? 4,3, né? Exercício 19. Olha aqui, vai triângulo de paralaxe de novo. Tá? A estrela Ross 348 tem paralaxe 0,317 segundos de arco. Ela só pode ser vista ao telescópio, pois é 300 vezes menos brilhante que o limite de nossa percepção visual a olho nu. Corresponde à magnitude 6. A que distância deveria estar essa estrela para ser percebida visualmente sem um telescópio? Ah, que complicação, professor, não entendi nada. Bem, inicialmente foi dada o ângulo de paralaxe dessa estrela. Se ele deu o ângulo de paralaxe, automaticamente ele te deu a distância dela em parsec. E ele disse que o fluxo dela, o brilho dessa estrela, é 300 vezes menos brilhante que o fluxo de uma estrela de magnitude 6. Ele pergunta: a que distância ela deveria estar para ter a magnitude 6? Não é? Ele pergunta: a que distância deveria estar essa estrela para ser percebida visualmente sem um telescópio? Vai, visualmente sem um telescópio, a menor magnitude é 6. Mas ela tem um brilho 300 vezes menor do que magnitude 6. Né? Então, eu quero mexer na distância para que ela se transforme numa estrela de magnitude 6. Ah, agora deu para entender, né? Só não sabe por onde começar, né? Escreve todas as equações que você tem. Escreve o que foi dado no enunciado de forma matemática. Foi dado o ângulo de paralaxe em segundos de arco. P, segundo de arco, autoral, sinalzinho de segundo. Igual a 0,317 segundos. E o fluxo da estrela Ross, eu estou usando o índice R aqui, é igual ao fluxo de uma estrela de sexta magnitude, que é o que eu estou usando aqui no índice aqui, uma estrela de sexta magnitude dividido por 300. Não sei qual é o fluxo dela, não sei qual é o brilho dela, mas foi dado que o brilho dela é 300 vezes menor do que o brilho de uma estrela de magnitude 6. Então, está aqui. Então, o fluxo dela, sinônimo de brilho, é igual 1 sobre 300 vezes o fluxo de uma estrela de magnitude 6. Né? Ok? Então, escrevendo aqui, ó, FNCR é o fluxo de Ross, da estrela Ross, e F estrelinha 6 é o fluxo da estrela de magnitude 6. Ele disse, né? E ela tem brilho 300 vezes menor do que uma estrela de magnitude 6. Tudo bem que ele disse isso de forma meio complicada, né? 300 vezes menos brilhante que o limite de nossa percepção visual olho nu, que corresponde a magnitude 6, né? Ok? E definição de magnitude, né? Então, a gente tem a razão entre os fluxos aqui, ó. E, portanto, temos a diferença aqui das magnitudes, né? De onde ela teria que estar para ter uma magnitude 6 e a magnitude dela, né? Atual, né? Então, isso é menos 2,5 o log do fluxo de uma estrela de magnitude 6. Isso te dá uma magnitude 6, lembra? O que está aqui é o fluxo do que está aqui no numerador. Aqui, a magnitude de Ross, é o fluxo de Ross, a estrela Ross.
Então, só copiei novamente, e aqui eu substituí o fluxo da estrela Ross como sendo 300 vezes menor do que o fluxo de uma estrela de magnitude 6. Então, no denominador, que estava o fluxo da estrela Ross, eu escrevi, né, a razão que está ali em cima. Né, o fluxo da estrela de magnitude 6 sobre 300. Né, foi dado essa informação. Então, repara que cancela o fluxo da estrela de magnitude 6. Né, e aí fica a divisão de fração, blá, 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 log de 300 vezes menos 2,5. Né? Sim, mas qual a magnitude 6? De uma estrela de magnitude 6. É 6, né? Ah, então substituí aqui 6, né? Aqui a magnitude atual dela, bem entendido, né? Que é o que nós vamos encontrar, tá? Então, estou isolando o MR aqui, né? Ah, então, dá 6, tudo que está do lado direito, joguei para lá, mais, né, 2,5 log 300. Fazendo as contas, a gente vai encontrar a magnitude aparente da estrela Ross 348, estando ela onde ela está. Certo? Então, aqui está aí, 12,2. Ele não disse que ela não é visível a olho nu, somente com um telescópio? Não é porque ela é 300 vezes menos brilhante que uma estrela de magnitude 6? Pois é. Então, a magnitude dela é 12,2. 12,2. Não perguntou isso. O que ele pediu? A que distância ela deveria estar para ser percebida visualmente sem o telescópio? Ah, meu Deus do céu, como é que ele escreve isso? Né? Confuso. A que distância ela tem que estar para ter magnitude 6? É isso. Ele quer saber, né? Então, vamos escrever novamente a mesma equação, né? M6 menos M rosa igual o fluxo, né, de uma estrela de magnitude uma estrela o fluxo, quer dizer, aqui está o fluxo, né, da estrela Ross estando a uma distância que teria que estar de uma estrela para ser vista com magnitude 6. É, o negócio é meio enrolado, né? E aqui o fluxo de Ross, estando onde está atualmente, né? Tá? Professor, não foi dito onde a estrela está atualmente. Foi. Não usamos essa informação aqui, ó. Né? Quem tem o ângulo de paralaxe tem a distância da estrela. Parsec, né? O que queremos encontrar aqui? Essa distância aqui, ó. Distância que ela teria que estar para ser vista como uma estrela de magnitude 6. Então, a luminosidade dela, não sei quanto é, mas não vai mudar ao ser transladada para mais próximo da gente. Então, LR sobre 4π vão se cancelar, né? Sobrou 1 sobre a distância que ela teria que estar para ser percebida visualmente como uma estrela de magnitude 6. Dividido ao quadrado. Dividido por 1 sobre a distância em que ela está hoje. A professora, não foi dada a distância que ela está hoje, mas foi dada o ângulo de paralaxe dela. Né? Mas, enfim, só dividir aqui as frações, ambos estão elevados ao quadrado, então a gente é esperto, pega aquele 2, multiplica ali o log, né? E o que a gente quer é essa distância aqui. Ah, professor, mas ele não tem D. Calma, calma. Né? O que a gente quer está dentro do argumento, do logaritmo. Então, o argumento do logaritmo é 10 elevado a todo o resto, do outro lado lá, né?
Agora sim, vou substituir aqui, ó. A distância da estrela Ross é 1 sobre o ângulo de paralaxe dela em segundos de arco. Né? 1 sobre 0,317. Feitas essas contas, 3,15 parsec. Né? Então, essa é a distância a que ela está da gente. Certo? Então, substituindo aqui nessa equação, substituindo, acho que ainda não, vamos fazer as contas aqui, né? O que queremos? Essa distância de estrelinha 6 aqui. Né? Então, dr sobre d estrelinha 6 aí igual, sim, 10 elevado a tudo isso daqui, o menos 5 que passou lá dividindo, né? Mas eu não quero D, eu quero D da estrelinha 6. Tudo bem, então passo para lá, multiplicando tudo que está lá, passa para cá dividindo. Ok. Tá, tá aí. Então, faltou a estrelinha aqui. Tá? A distância que ela teria que estar da gente para ser observada como uma estrela de magnitude 6. DR agora conhecemos, 3,15. Tudo isso conhecemos. Né? Agora sim, finalmente, fazendo a conta. Substituindo os números. 3,15 parsec, magnitude dela, né? 6, magnitude que ela tem atualmente, 12,2. Né? Aí sim, fazendo a conta, finalmente encontramos que a distância a que ela teria que estar para ser observada como uma estrela de magnitude 6 é de 0,181 parsec. Não pediram que fosse em outra unidade. Você dá essa daí mesmo, você já chegou nela, né? Sim. Um pouquinho trabalhoso, ou problema, um pouquinho trabalhoso, né? Porque a forma com que foi dada o enunciado é um pouquinho confuso, mas é de propósito, não é que está errado. As informações estão aí. Né? Entendeu? Vamos ver aqui se o pessoal aguenta o 20º exercício. Enquanto eu vou tomar aqui um pouquinho mais de água do... da minha garrafinha. Ah, minha garrafinha que eu comprei? Ah, sim, lá no Universo Ovo. Loja universoovo.com.br. Falando muito, né? Vamos acabar, né, pessoal? Sim. É 3,5 parsec de distância. Ah, não lembro. Estava aí. Sim, sim, sim. 3,15. Que é o inverso da distância, né? Do ângulo de paralaxe. Né? Bem entendido. Perfeito, perfeito. Cadê? Cadê? Estou olhando aqui o chat aqui. O homem que diz sou não é, porque quem é mesmo é isso. Tá. Mateus, Jesus não, Mari, cadê? Até que esse item não fosse ter fim de tão longo. É, a gente começou com coisas bem simplesinhas e fomos complicando a vida de vocês devagarinho. Sim, pode esperar que as coisas vão complicar um pouquinho mais depois, né? Mas só um pouquinho mais, tá? Mas é sempre assim, pessoal. A gente começa com coisas simples, depois vão crescendo, né? Envolvendo cada vez mais conceitos, né? Certo? Não entendi o 5? Não sei que 5 você está falando, mas fica gravado aí, você olha de novo depois.
Ah, o 10 vem do logaritmo, que estava na base 10, claro, né? Log de 100, né? A 10. Log de 100 dá 2, claro. Ah, vai ter mais matéria? Ou vamos ficar só em exercício? Porque tenho que ir para um compromisso agora. Mas, Bruna Chiarello, vai, eu fica gravado aqui, tá? Vou fazer só o vigésimo, porque eu não gosto de parar em números assim, não inteiros, né? Vou fazer o vigésimo exercício. Quantos exercícios tem aqui nessa lista? Tem 40. Não, vou fazer os 40, não, fica tranquilo, tá? É, você quer que eu deixe para você fazer? Tá bom. Vamos fazer o último? O vigésimo? E aí a gente para, afinal de contas. Sete. Quatro. Começamos assim. Só 2 horas. Não falamos que eram 3 horas hoje? Vou fazer só mais um. Tá? Ok. Vamos embora para o próximo. É isso aí. Assim que se fala, ô Matheus. Vamos embora para o próximo. É isso aí. Tá? Vou compartilhando aqui de novo. Isso. É bom ver de novo, pegar o enunciado e refazer e acertar, né? Compartilhando aqui. Compartilhando. Então, esse é o que nós acabamos de fazer, um pouquinho longo, né? Deixa eu ampliar a tela aqui. Esse é o que a gente acabou de fazer. Parará, parará, um pouquinho longo. Vigésimo exercício. Estrelas variáveis da classe denominada RR Lyrae ocorrem frequentemente em aglomerados globulares. Quantas coisas que você vai aprendendo, né? Mais adiante, vamos falar sobre aglomerados globulares abertos, né? E assim por diante. Vamos ler de novo o chat. Estrelas variáveis. Sim, quase todas as estrelas são variáveis. Só varia um pouquinho, mas varia. Algumas variam muito. Então, estrelas variáveis da classe denominada RR Lyrae ocorrem frequentemente em aglomerados globulares e possuem magnitudes absolutas em torno de zero. Então, ele deu uma magnitude absoluta, M grande, igual a zero. Em uma pesquisa recente, detectou-se a presença de estrelas RR Lyrae com uma magnitude aparente de 13,5 no grande aglomerado globular conhecido como 47 Tucano. Sim. Qual a distância desse aglomerado em parsec? Em ano-luz, aglomerado globular conhecido como NGC 104 ou 47 Tucano. Tá? NGC é a sigla de New General Catalog ou Novo Catálogo Geral. New General Catalog. Tá? E era objeto 104, então, desse catálogo. Ou objeto de número 47, lá na constelação do Tucano. É, ele fica ali perto do Pavão. Não sabe onde fica a constelação do Tucano? Perto do Pavão. Tá bom. Perto do Grow. Não? Fica a Pomba lá perto também? Não ajudou muito? Ok, talvez na próxima aula a gente comece o uso do estelário para mostrar o céu para vocês, né? Mas enfim, a rigor não precisa saber nada disso para resolver o exercício. Ele quer saber o quê? A que distância está esse aglomerado, né? Da gente, né?
Então, ele deu a magnitude absoluta desse tipo de estrela, né? Zero. E se observou uma com magnitude aparente 13,5. A que distância está o aglomerado? Espera aí, ele deu a magnitude absoluta, ele deu a magnitude aparente e ele quer saber a distância. Qual é a equação que relaciona em mim, o irmão e D? Hã? Qual é a equação que relaciona em mim, o irmão e D? Em Parsec. Isso mesmo, acertou. O módulo de distância. Então, ele deu, tá ali o que ele deu, né? Deu assim, por escrito, mas aí você escreve aqui na forma matemática, né? Tá? Conversão de Parsec, plano Lúcio, se precisar, tá aqui já anotadinho, né? E a equação do módulo da distância, né, pessoal? Tá bom? Vamos fazer o seguinte. 3 minutos para você fazer essa conta e nos dar aí a que distância ele está, o aglomerado está da gente. Ok. Vou colocar aqui no meu cronômetro aqui. E quando eu disser que o tempo acabou, quando você terminar sua conta, você digita no chat. Mas não aperta o Enter, não, por gentileza. Quando ele disser, acabou o tempo, aí você aperta o Enter com a sua resposta. Só da distância em Parsec, tá bom? Depois a gente faz a dona Luz. Não, cronômetro. Liguei o cronômetro. Tá lá. Quem quiser calcular a distância em Parsec em ano-luz, já pode calcular. Digita e espera eu falar que o tempo acabou para dar o Enter. Tem em mim, tem em mão, que é a distância. Qual a equação? Já sabe, né? Mais 1 minuto e meio. Dá para calcular aí as duas distâncias, tá? Digita, não aperte o Enter até que eu avise que o tempo acabou. Senão você influencia o coleguinha com a sua resposta. Mais 1 minuto ainda. Mais 1 minuto. Mais 1/2 minuto para você conferir as contas. Cinco segundos e acabou o tempo. Ok. Aperte o Enter aí, por gentileza, com a sua resposta.
aperte o Enter com a sua resposta. Sim, por gentileza. Estou aguardando. O Arthur Ribeiro foi o primeiro que mandou aqui a resposta. Está 0,02 PASEC e ou 0,065 ano luz. Me perdi só, Matheus de Lima falou. O senhor Gnomo, 5.011 PASEC e 16.000 ano luz. Vamos conferir. Aí, Cauê Fernandes, acho que 5.011 PASEC. O Laís, 5,011 PASEC. O João Silva, 5.011. Ana Vitória, 5.011 PASEC. Canal Nerd Estudos, 5.011 PASEC. E acho que a outra resposta deve ser 16,3 ano luz. 16.300 O Kesney Ferro, 5.011. Ou 16.346 anos-luz. O Lego Boom, 5.001. Olha essas contas. Vinícius Gabriel, 5. Você colocou uma vírgula aqui, Vinícius. 5.011. Passei aqui. Gabriel Coronete, pode considerar uma luz como 03? Passei? Pode, eu não vou dar muita resposta, não, pode. Gabriel Henrique, Matucuma, escala MD Almeida, 50,12. Está bem diferente dos outros coleguinhas, hein? Danilo Almeida, 5.011. Vinícius, a segunda pergunta, 16.400, Vinícius. Tem que usar a notação correta. Né? João Henrique, 50,1 PS. Ah, eu não sei que unidade é essa PS, não, rapaz. André, 50 PSEC. Está bem diferente do que os outros coleguinhas responderam, hein? João Silva, em ano luz é de 1536. É, vamos conferir. É, algumas pessoas estão obtendo assim, resultados parecidos e outras estão obtendo resultados bem diferentes, né? Vitor Hugo, 5.011. Passei. Ok, vamos conferir então. E já deu tempo para todo mundo fazer a conta e conferir, né, pessoal? É, usou a calculadora, é claro, né? Tá. Muito bem. Vamos conferir, então? Pois é. Você tem a equação do modo da distância, não é? Relaciona M1 e M1 e D. Em PASEC, bem entendido. Certo? Então, tá ali. Substituindo, não, isolando, porque queremos saber a distância, né? Então, peguei o menos 5, passei para a esquerda, mais 5, é claro, né? Igual 5 log de T em PASEC. Certo? Log de T, então, é minho, menos é mão, mais 5 sobre 5. Né? Isolei ali o log de D. Então, o D, que é o argumento do logaritmo, é 10 elevado a todo o resto que está do outro lado. Propriedade dos logaritmos, né? Então, a distância em PASEC é igual a 10 elevado em mínimo menos emão mais 5 sobre 5. Mas o emão é zero. E botei emínio menos emínio aqui, né? Não, emínio menos emão, né? Então, 13,5 é a magnitude aparente, menos zero, que é a magnitude absoluta, mais 5, dividido por 5. 5.011,9 PASEC. Parabéns aí, a maioria acertou. E quem não acertou é porque errou o botão da calculadora. Porque a propriedade estava aí, né? O que era para fazer estava aí. E aí
Outra pergunta, qual é essa distância em ano-luz? Mas o Pasek é 3,26 anos-luz. Era só ter multiplicado, não? A distância é... em ano-luz, bem entendido, né? À esquerda aqui, o índice está errado, tá? A distância em ano-luz, 16.346,5 anos-luz. Muito bem, muitos de vocês acertaram. Pois é, pessoal, não basta saber a equação, né? Aqui o enunciado era bem explícito, né? Diferente do exercício anterior, né? Bem explícito. Queria uma coisa bem óbvia, a distância, ali no módulo da distância. Teu eminho, teu irmão, queria saber o desenho. E, no entanto, os coleguinhas, né, que se equivocaram, né, certamente foi mais erro de conta. Certamente usaram aquela equação, né? Certo? Então, saber usar com destreza uma calculadora ou calculadora do celular ou calculadora aqui do Google, tem que saber usar, pessoal. Senão não adianta você saber as equações, né? O problema, resolver o problema. Você não consegue finalizar, fazer as contas, né? Tá bom? Ok, mais um aqui que é rapidinho, eu vou dar tempo para você fazer também. O astro mais brilhante do céu é o Sol, é claro, cuja magnitude aparente é menos 26,74. E o segundo astro mais brilhante, é claro, é a Lua cheia, cuja magnitude aparente é menos 12,74. Qual é a razão entre os brilhos do Sol e da Lua visto da Terra? Qual é a razão entre os brilhos do Sol e da Lua visto da Terra? Hã? Então, escreva. Bem, e foi dado de forma bem óbvia ali no enunciado, né? A magnitude aparente do Sol foi dada, da Lua foi dada, né? E ele quer saber a razão entre os brilhos, ou seja, entre os fluxos. Ou seja, o argumento que está ali no, na equação da magnitude, né? Ok. 3 minutos para fazer a continha? Sem errar, conferindo. Vamos ligar o cronômetro. Cadê o cronômetro? Relógio. Iniciar. Ligou o cronômetro. Muito bem. Qual é a razão entre os brilhos do Sol e da Lua? Vixe. Da Terra. Para você fazer, tá? Estou esperando. 3 minutos. Fazer e conferir. Esse é o último, cara. A gente tem que acertar. Senão vai ficar fazendo o número 22. Brincadeira. Índice S para Sol, claro. Índice L para Lua, é claro, né? O que ele quer? A razão entre os brilhos. Brilho é sinônimo de fluxo. Digite, mas não aperte o Enter, por gentileza. Até que eu fale. Acabou o tempo. Aí você aperta o Enter.
Ok, você tem mais 1 minuto para conferir a sua conta. Quantas vezes o Sol é mais brilhante do que a Lua cheia? Essa é a pergunta. A equação está dada. Não tem mistério nenhum, exceto fazer as contas, né? Segundos para conferir as contas. Digite no chat, mas não aperte o enter. Ok. Aperte o Enter, por gentileza, porque acabou o tempo. 3 minutos, 3 minutos. Aperte o Enter. Vamos ver aqui quem é mais rápido. 398.107,17. Foi o Matheus de Lima Gouveia. Ô, Letícia, 3,16? Não, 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 não. Canal Nerd, 398.107. João Silva, 398.107. Gabriel, 398.107. Vinícius, 398.000. O Marco Aurélio, menos 2, como assim? Quer saber quanto é mais brilhante que o outro? Não dá negativo, né? Ana Vitória, 398. Muito bem. Vitor Emanuel, muito bem. André, 400 mil. Tá legal. Esse é o número que a gente pode guardar na cabecinha, que é muito importante, né? Kerny Ferro, 398. Muito bem. Pamela Nicolini Cavalcanti. Ok, 398.107. Notação científica. Cadê? Quem mais? Quem mais? Quem mais? Estão guardando, pessoal. Era só apertar o Enter. Ou sua internet está lenta. Ninguém mais. Ninguém mais fez a conta? Falou na Pamela aqui. Pamela Nicole. Ah, Fernanda. 398. Obrigado, Fernanda. Né? Sim, pessoal. O que você vai fazer? Provas. Isso é sempre contra o relógio. Sempre contra o relógio. É, não tem aqui, mas é contra o relógio, né? Sempre contra o relógio. Então, você não tem a vida toda para fazer um problema. Cada problema tem um tempo determinado, limite que você tem que fazer. Né? Senão você não consegue fazer a prova inteira. Tá? Sempre assim. É sempre na pressão, é sempre na pressão. Fernanda, Matheus de Lima. Ah, essa foi fácil. É. Mas teve alguém uns errinhos aí, né? O Flávio, com menos 60, por exemplo. Calculadora que deu problema, né, o Flávio Marcelo? É, erro da calculadora, né? Tá certo. Vamos conferir de novo? Conferir. Rapidinho, conferir aí. Então, queremos o argumento do logaritmo, né? Então, está no argumento do logaritmo é 10 elevado a tudo o resto, que foi lá para o outro lado, né? Entendeu? Temos as magnitudes do Sol, da Lua cheia. Substituímos ali no ms menos ml. 398.107. Tá? Arredonde esse número para 400 mil e guarde. Tá? Vai aparecer com várias vezes por aí. Quantas vezes o Sol é mais brilhante que a Lua cheia? 400 mil vezes. Tá? Ok, agora é o último, 22. Rigel é a estrela mais brilhante da constelação de Órion e a sétima mais brilhante no céu, com magnitude aparente 0,12. Apesar de ter a designação de Bayer Beta, ela quase sempre é mais brilhante que Betelgeuse. Rigel tem magnitude visual de 0,12. Já foi dito.
em distância de cerca de 860 anos-luz. Qual é a sua magnitude absoluta? Hã? Então ele deu o eminho, que é o irmão, e deu a distância? Exatamente. Você já sabe o que vai usar. Eu não vou falar, não, porque você já sabe o que você vai usar. Ele deu o eminho, pede o irmão e deu a distância. 3 minutos para você fazer e conferir. Relógio. Para fechar. Marcando tempo. Rio, magnitude visual aparente, obviamente, 0,12. Está 860 anos-luz. Qual sua magnitude absoluta? Você já sabe qual equação que você vai usar. Relaciona eminho, irmão e D. Distância. E tem ainda 2 minutos para conferir a conta. Terminada, digite no chat, mas não aperte o Enter, por gentileza. Até que eu fale que acabou o tempo. Ainda tem 1 minuto e meio para conferir a conta. Ou as contas. Ainda tem 60 segundos para conferir as contas. Trinta segundos para conferir as contas e digitar. Não aperte o Enter. Atenção, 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 que acabou o tempo. Aperte o Enter com a sua resposta, por gentileza. Danilo, menos 7,23. O Guilherme, não, vem da propriedade de log mesmo, é de outra coisa, vocês estão falando. João Silva, menos 6,98. Canal Nerd Eduardo, estudos. Magnitude absoluta, menos 6,98. Um minuto, sozinho. Letícia, menos 6,98. André G. O André G, você escreveu mais 6,98. Senhor Gnomo, menos 9,55. Como assim, pessoal? A calculadora de vocês não dá o mesmo resultado. Fernando Nazioseno, menos 6,985. Entendi, muito obrigado pela explicação. Flávio Manuel, André G, menos 6,98. Ah, agora sim.
81 pessoas ainda nos acompanhando, interessadíssimos, parabéns. E 205 likes, muito obrigado a todos que deram seus likes. Pedro Henrique, 6,98 negativo. Kesley Ferro, 6,98 negativo. Gabriel, 6,98 negativo. O Leon Gon, 12,1252 positivo. A calculadora pode estar com algum problema, hein? Júlio Pessoa, menos 6,98. Pois é, vamos conferir rapidinho aqui. Conferir. Sim, foi dada a magnitude, né? A aparente, certo? E queria o que mesmo? A magnitude absoluta, né? Sim. Você pode partir dessa equação que está aí. Ó. Eminho menos Emão menos 2,5 log dos fluxos. Mas lembrando que o fluxo, né? Para obter a magnitude A absoluta, a estrela está na 10 parsec. Então, ela tem uma certa luminosidade, né? E está na distância de 860 anos-luz. Se ela for deslocada para 10 parsec, né? Qual é a sua nova magnitude aparente? Que a gente chama de magnitude absoluta, né? Entendeu? Então, cancela o L sobre 4π, certo? Divisão de fração aí das distâncias. As duas distâncias estão ao quadrado, né? E aí você joga lá multiplicando por menos 2,5. E queremos o quê? A magnitude absoluta, né? Queremos a magnitude absoluta, certo? E foi dada a distância a que ela está da gente, a distância D. 860 anos-luz. Mas não podemos escrever 860 anos-luz aqui embaixo, porque essa distância tem que ser em parsec, porque o numerador aqui é 10 parsec. Né? Porque a magnitude absoluta é a estrela está na 10 parsec. Então, o denominador tem que estar em parsec também. Deu 860 anos-luz, mas aí você converte para parsec. Estamos multiplicando ali em vermelho. 0,30,6601. Parsec, isso é um ano-luz, né? Feitas as contas? Muito bem! Menos 6,98, menos 7. Parabéns a todos vocês. E chega, pessoal. Chega. Né? Então, repara que não basta saber a equação a ser usada, né? Extraído o enunciado, todas as informações dadas no enunciado. No final, você tem que fazer uma operação algébrica usando a sua calculadora, pessoal. Né? Claro, então, usar a calculadora, tem que isolar a grandeza que você quer. Só no final você vai fazer a conta. Só no final, depois que você já achou a solução literal, né? É que você vai substituir os números, certo? Tá? Ok, pessoal, que horas são? 7:30, praticamente, né? 7:30. Sim, 7:37. Tudo bem, falei que eram 3 horas hoje, mas vai ser um pouquinho menos. Né? Bem, 3 horas, porque eu comecei um pouco antes das 5, né? Batendo papo aqui com o pessoal, né? Então, parabéns a todos vocês aí que encontraram 6:98, etc., né? Quem se enrolou aí com a calculadora, precisa praticar mais, use sempre a mesma calculadora, né? Se usar um celular, use sempre a calculadora, né, do mesmo celular. O ideal é que você tenha uma que seja só a calculadora mesmo, né? Dá para usar a internet, mas não é muito bom fazer isso, não, né? Tenha uma e saiba usar ela perfeitamente, entendeu? Para reduzir as contas, usei o módulo da distância. Ok. Né? Perfeito. Ok, pessoal. Obrigado aí pela presença. Né? 79 pessoas ainda aqui nos acompanhando, certo?
Próxima aula? Próxima aula, próxima aula. Vai ser o próximo sábado, dia 28. Mas não vou dar continuidade a esses exercícios, né? Talvez falar sobre o céu, né? Estelário. E depois vou falar sobre leis de Kepler, tá bom? Sim, leis de Kepler? Sempre vai cair leis de Kepler, pessoal. E claro, lei da gravitação universal, né? Sim, ainda bem que você já estudou, né? Lei de Kepler, lei da gravitação universal. Sim. Ok, muito bom. Então, vai ser tipo uma revisão. Lei de Kepler. Estelário, você já está usando Estelário? Estelário.org, baixou aí para o seu computador? Ah, sim, mas não sabe usar os botõezinhos ainda? Encontrei isto na web. Temos vídeo explicando como usar. Fizemos vídeo, tutorial, né? Tá aí no canal da UBA. Como usar o Estelário. Né? Aí o Ícaro, valeu pela aula, professor. Ah, tá bom, obrigado, Ícaro. Flávio, professor, no último exercício, porque tinha aquele 10 para 7? Porque era o módulo da distância. Porque estamos quando o fluxo, quando estamos falando de magnitude absoluta, o fluxo da estrela é a estrela estando a 10 parsec, tá? Sim. Magnitude absoluta, distância da estrela, 10 parsec. Por isso está lá o 10 parsec. Deve ser isso que ele está falando, tá bom? Stellarium, aquele aplicativo? Tem aplicativo, mas tem para o computador também, que é mais completo. Vou passar para vocês o que está aqui no computador. O aplicativo é bom quando você vai lá para fora, né? Conferir o que você está vendo no seu celular e o que você está vendo no céu, né? Vocês já sabem localizar o Cruzeiro do Sul, não? Sim? Sabe? Muito bem. A eclíptica. Já sabem localizar a eclíptica no céu? Horizonte oeste estava Mercúrio hoje. No horizonte leste, logo agora, no pôr do sol, estava Júpiter e Saturno. E a Lua um pouco acima. Tomando uma linha no céu. Eclíptica, tá? Tenho ele, então? É, o Estelário, né? Ok. É, mas não basta ter, né? Eu sabia, não basta. É, entendi. Foi erro meu. Ah, ok. No computador é melhor. Tem mais... Muito mais... opções, coisas para fazer. Tudo bem, não dá para pegar o computador e apontar para o céu, né? O celular dá, né? Tablet dá, né? Mas o computador tem muito mais coisa. Então, próxima aula, sábado que vem, só para vocês que ficaram aqui até agora. Dia 28, né? Tá bom? Ok, professor, obrigado pela aula. Até o próximo sábado. Isso, até o próximo sábado. Muito bem. Aqui a constelação mais melhor vista é Escorpião. Nessa época do ano, está bem aqui na tua cabeça, Escorpião, sim senhor. Qual a mais brilhante constelação do Escorpião? Antares, gigante vermelha. Né? Ok, Letícia, tchau. Obrigado pela presença. Uma aula sobre astronomia de posição seria muito legal. Tem muita coisa para ser ensinada. Né? Aqui as coisas bem básicas, pessoal, tá? Depois estelar, depois lei de Kepler, lei de gravitação, né? Depois um pouquinho de astrofísica, certo? Para vocês, né? Porque aí vai misturar luminosidade com magnitude aparente, absoluta, né? Vai enrolando, vai cada vez maior com ele, né? Então... Ok. Hoje tem conjunção tripla no céu. É, vai lá ver. Se o céu estiver limpo, olha bem. Agradeço pela aula, até o próximo. Ok, pessoal. Abração a todos vocês. Né? Continuem estudando bastante. Vejam aí os vídeos. No canal da UBA tem muita coisa para ser vista, né? Estelário lá, inclusive. Tá bom? E por hoje é só. Vou dar o stop aqui. Então.
Grande abraço a todos vocês, bom final de semana e tchau, tchau. Ah, toma água. Loja Universo Oba, né? .com